bei Regen, Sonnenschein. Desde a para voa da cidade, música pra nossa mocidade. Alô, Blumenau, bom dia Brasil. Hoje todo mundo está dançando. Muito boa tarde para você que está acompanhando a TV Legislativa de Blumenau. Nós falamos com imagens ao vivo e agora em definitivo da Rua 15 de Novembro, principal rua da cidade de Blumenau, Santa Catarina, capital do Vale do Itajaí. Imagens do desfile da Rua 15 de Novembro da 30ª Oktoberfest de Blumenau. Hoje é dia 5 de outubro de 2013, sábado de muito sol aqui na capital do Vale. E você vê aí a imagem das pessoas já na Rua 15 de Novembro, aguardando, né, a chegada das primeiras atrações desse que vai ser o segundo desfile oficial da Oktober desse ano, mas na prática será o primeiro, já que na quinta-feira não teve por causa da chuva. Um dia muito bonito, sensacional para o desfile que você vai acompanhar ao vivo com toda a nossa equipe aqui pela TV da Câmara Municipal de Blumenau, a Oktober, que está completando 30 anos de história, hein? 30 anos de Oktoberfest. Oktober que começou na última quinta-feira, agora você vai ver a reportagem do início da maior festa alemã brasileira. Feira com expectativa de receber até o final da festa 500 mil visitantes. Quem passar pela Vila Germânica terá a oportunidade de conferir atrações para todos os gostos e idades. Por exemplo, as modalidades dos tradicionais clubes de caça-tiro, que sempre chamam a atenção de quem vem à Oktoberfest. E a cultura local bem perto dos visitantes. Está achando bastante interessante aqui a oportunidade. Cultura bastante diferente, o que o senhor achou? Bastante diferente, muito agradável. Tem certeza que vai perdurar por muitos e muitos anos, porque a frequência dos jovens é um percentual bem maior e por isso tem certeza que a cultura germânica também ainda ficará viva por muito tempo no nosso município. E quem resiste à culinária típica alemã? Na Oktoberfest sobram opções. Nós estamos comendo Reisbahn, Kassler, chucrute e a salsicha. Vale a pena experimentar? Vale a pena experimentar. O que falar então do chopp da Oktober? Ele é famoso país afora. Quem está por aqui não sai da festa sem experimentar, principalmente os artesanais. Bacana, isso aí, a gente fica variando um choppzinho de trigo aqui maravilhoso. E vale a pena conferir desde as alterações das cervejarias que estão se fazendo presente em todos os pavilhões, como também aqui o envolvimento de várias pessoas para recepcionar muito bem a nossa comunidade. Por isso, sejam todos bem-vindos à 30ª edição. A partir de agora, o clima em Blumenau é este aqui, de muita alegria, de muita festa, de Oktoberfest. É só o início, só está começando a festa, vai até o dia 20 de outubro. É hora de curtir a Oktoberfest, a alegria que Blumenau se transforma. As bandas típicas fazem todos dançar, cantar e se divertir no ritmo da festa, que agora chega a 30 edições. Faz parte das nossas vidas já, é uma festa importante, né? Além da preservação da cultura, da tradição, da cultura alemã, tem a importância também para atrair o turismo na nossa cidade, os investimentos. São cerca de 3 mil empregos temporários durante o período da festa, movimentação econômica para o estado de Santa Catarina ao longo desse período é de cerca de 100 milhões de reais, ou seja, é altamente significativo ter a Oktoberfest aqui no município de Blumenau. A abertura oficial aconteceu no setor 2 da Vila Germânica na noite desta quinta. Mesmo sem desfile na Rua 15, que teve de ser cancelado por causa da chuva, o público compareceu no primeiro dia e prestigiou a abertura da maior festa alemã do Brasil. Câmara de Vereadores deu sua contribuição na definição dos trajes, deu sua contribuição na definição do público, deu sua contribuição na definição e na remodelação dos desfiles e esperamos ter acertado. O desfile dos monges da cerveja e a sangria do primeiro barril de chope marcaram a solenidade de abertura da Oktoberfest. A programação completa da festa pode ser vista no site oficial do evento. Fim de semana, previsão de tempo bom, o desfile
vai acontecer sábado às 16 horas, não tem previsão de chuva e nós vamos ter um grande público aqui no primeiro fim de semana. Vocês não podem deixar de prestigiar a 30ª Oktoberfest. Tem muitas atrações e está imperdível esse ano. Aí, portanto, a Oktoberfest começando até o dia 20 de outubro, então a maior festa alemã brasileira, o desfile que você está vendo aí as imagens novamente, nós vamos mostrar ao vivo para você pelos canais 16 da NET, 19 da BTV e também pelo site da Câmara simultaneamente no www.camarablue.sc.gov.br, a presença das crianças, com os pais, as famílias, né, que sempre vem para 15 ver o desfile da Oktoberfest, desfile de número 131, desde 1984. Mais de 19 milhões de pessoas já passaram pelo Parque Vila Germânica em 30 anos de história. Elas são 29 edições e foram 19.353.069 pessoas, dados oficiais, né, da organização da Oktoberfest. Nossos repórteres estão posicionados na Rua 15 de Novembro, no palanque de autoridades, e o repórter Marcos Roberto Gena já tem informações para a gente. Como é que está o clima aí nas calçadas da 15, hein, Marcão? Boa tarde. Olá, um abraço para você. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde aos telespectadores da TV Legislativa. Pois é, este é o clima da Oktoberfest 2013, né? Nós já estamos aqui onde a Rua 15 vai se transformar daqui a pouquinho na grande passarela da cultura alemã. Serão 106 atrações que nós estaremos mostrando na íntegra para vocês. Eu gostaria que o Léo até mostrasse o público que já está por aqui, né? Essa multidão aqui que nós estamos observando por aqui, ao longo de toda a Rua 15 de Novembro, é assim que está, né? Está tomada por blumenauenses, por turistas, por pessoas que vieram e estão na expectativa de acompanhar o desfile que terá início daqui a pouquinho. Nós conversávamos há instantes com os agentes de trânsito e que fizeram toda a passada da Rua 15 de Novembro. É um público extraordinário ao longo de toda a via, viu? De toda a via. Daqui a pouquinho nós estaremos mostrando toda essa movimentação aqui na Rua 15 de Novembro. Nós já tivemos aqui, fazendo parte já do desfile, justamente a banda municipal da Escola Básica Municipal Felipe Schmidt, né, passou por aqui juntamente com o pessoal distribuindo a programação do desfile que vai ocorrer daqui a pouquinho na Rua 15 de Novembro. Então nós já tivemos a primeira movimentação, o pessoal da Guarda Municipal de Trânsito já fez toda a vistoria aqui ao longo da via, passou a banda da escola, movimentou a galera, passou o pessoal distribuindo a programação, né? E daqui a pouquinho nós teremos o desfile propriamente dito. Quero conversar com o pessoal que está por aqui, pessoal que veio de fora. Tudo bem? Tudo bem? Boa tarde. Olá, boa tarde. Tudo bem com você? Tudo bem. Pessoal do Rio Grande do Sul, é isso? Isso, de Porto Alegre. Porto Alegre. Você mora aqui, trouxe os pais? Isso mesmo, eu moro aqui e trouxe eles, já faz 3 anos que eles vêm para a festa. Ah, é? Você já conhece o desfile? Já, muito lindo. Vale a pena vir de Porto Alegre? Olha, é rico nas roupas, na alegria do pessoal. Ótimo. Legal. E para você, qual é o sentimento de acompanhar o desfile, de vir de Porto Alegre para cá, né, e acompanhar o desfile e a festa? Ah, é uma festa muito bonita, realmente mexe com a população, todo mundo gosta, o pessoal fica animado. Realmente é maravilhoso isso aqui. Certo, um abraço, boa estada para vocês aqui. Pessoal de Blumenau, né, está por aqui com as crianças, vem sempre aqui? Vem sempre. Gosta do desfile? Gosto muito. Qual é a expectativa? Ah, é sempre... sempre muda, né? É inovando, né? Gosto das músicas também, né? Certo. Procura sempre trazer a criança? Sempre procuro. Pra passar isso pra eles também, que acho bonito, né? É uma cultura, né? Tá certo, um abraço para vocês. Daqui a pouquinho esse pessoal todo aqui vai acompanhar o desfile que vai ter início daqui a pouquinho. Oktoberfest é competência também da TV Legislativa. Voltamos com você, Rodrigo. Obrigado, Marcão. E a TVL, né, a Câmara de Vereadores de Blumenau, abrindo espaço, né, para cultura, para tradição, mostrar o que há de melhor aqui na cidade, que é o nosso desfile da 30ª Oktoberfest, 30 anos da maior festa alemã das Américas. Você viu ali antes a moça no camarote, né, na janela de casa, né, o pessoal
pessoal na 15 se acomodando, as pessoas aí nas calçadas da rua 15 de novembro para assistir o desfile que já saiu lá da Alameda, né? Agora são 4h21 da tarde, às 4 horas estava programado para sair o desfile da Alameda, então vem descendo a rua 15, daqui a pouquinho as atrações começam a chegar nesse ponto aqui onde nós estamos, perto do Teatro Carlos Gomes. Passou já a escola Felipe Schmidt com a sua banda, como falou o Marcão, junto com o pessoal da Pró-Família, né? Distribuindo folders com o roteiro do desfile da Oktoberfest. E o repórter Vilmar Minosso está no palanque de autoridades, também trazendo informações. Olá, Minosso, boa tarde novamente. Olá, boa tarde, Rodrigo, boa tarde a você, telespectador da TV Legislativa. Nós estamos nesse posto onde vão se posicionar as autoridades que vão acompanhar o desfile alusivo à Oktoberfest ano número 30. Então, expectativa muito grande em relação a esse momento. Aqui mesmo no palanque nós vamos ter novidades em relação, por exemplo, ao prefeito Napoleão Bernardes, que vai ter a oportunidade primeira de estar à frente do executivo como gestor agora na Oktoberfest. É uma experiência semelhante que vive o vereador Maurício Gol, que também está na primeira legislatura e na condição de autoridade está aqui na expectativa e muito grande de assistir, ver de perto esse desfile para a TVL. Boa tarde. Primeiro eu quero cumprimentar a toda a equipe da TVL acompanhando na tarde de hoje esse primeiro desfile, nesse dia maravilhoso, cumprimentar toda a comunidade de Blumenau que está aqui, os visitantes que estão aqui, a Rua 15 completamente tomada pela comunidade aqui, de estar acompanhando esse primeiro desfile nesse ano aqui de 2013. Então é uma satisfação e também uma satisfação e também um orgulho muito grande de estar aqui nesse momento, representando o Legislativo aqui nesse momento, no aguardo desse primeiro desfile da 30ª Oktoberfest aqui no ano, nesse ano 2013. Vereador, o senhor mora, tem uma base lá no Grande Garcia. Qual é a expectativa? Como é que as famílias se preparam para chegar a esse ponto aqui no desfile? Como é que é a conversa, os preparativos antes do desfile, depois lá para a Oktoberfest no Parque Vila Germânia? Bom, além dos meios de comunicação, que a TVL tem um papel fundamental também de levar ao blumenauense, as pessoas que acompanham esse papel tão importante da TVL, além dos clubes de cacetinho que nós temos lá na região do Garcia, além das conversas, além da motivação da germânica, que é muito importante. Então, por isso esse dia maravilhoso, essa motivação de toda a comunidade que está aqui ansiosa, aguardando por esse desfile na tarde de hoje. Bom desfile, vereador. Bom desfile, as pessoas que estão se preparando lá também, a você que está acompanhando através da TVL, principalmente as pessoas que estão aqui na Rua 15, completamente tomada de aguardando o início do primeiro desfile da 30ª Oktoberfest. Okay, muito obrigado ao vereador Maurício Gol, que é uma das primeiras autoridades a chegar aqui no palanque oficial. A gente olhando aqui de cima, tem uma visão ampla nesse corredor que é a Rua 15 de Novembro, uma movimentação considerável, as pessoas ocupando todos os espaços nas calçadas, nos elevados, algumas sacadas, janelas, enfim, todo mundo chegando, já chegou, procurou o seu melhor espaço, na expectativa da primeira atração chegar aqui nesse ponto para acompanhar o desfile, o primeiro desta temporada, Rodrigo Vieira. Tá certo, Vilmar Minosso, você viu aí as crianças também, né, que entram no clima, né, as famílias inteiras, aliás, né, os jovens, os adultos, os senhores de idade, colocam seu chapéu, suas tiaras, suas roupas também de Frida, mesmo quem não vai desfilar, né, quem não vai passar pela 15, você vê aí, ó, tá aí a criancinha e a mãe, provavelmente, né, as duas de Frida, com a tiara, com a roupa tradicional da Frida, mesmo quem não vai desfilar, entra no clima também do desfile, né, com os seus trajes típicos. Certamente depois o destino dessas pessoas aí, todas que estão aqui, vai ser o Parque Vila Germânica para acompanhar mais uma noite da Oktoberfest, que vai até o dia 20 de outubro, né, só está no início da 30ª edição da Oktoberfest. Você está vendo lá no fundo as bandeiras oficiais, né, as atrações que já começam a pintar daqui a pouquinho aqui nesse ponto onde nós estamos. O repórter Jean Volpato também está sentindo o clima e das pessoas, a expectativa para esse desfile. Olá, Jean. Olá, Rodrigo Vieira. São 30 anos de história, a 30ª Oktoberfest. E é uma história de geração que passa por geração, Rodrigo Vieira. E aqui nós temos um bom exemplo disso, desses 30 anos de história. Aqui nós temos a Clarice. A Clarice, ela trazia sempre aqui no desfile a Maria Tereza. E a Maria Tereza hoje traz a Maria Fernanda para assistir o desfile da Oktoberfest.
emoção ver que essa tradição vem se perpetuando pelos anos, Maria Fernanda? Com certeza, Tereza. Com certeza, acho que é uma festa realmente que tem que ser levada adiante, tem que passar de mãe para filha, de geração em geração. Acho que tem muita história além de só festa. É isso aí, Maria. As Marias, então, elas até estavam me confidenciando que é normal na família, a família toda nomeada com Maria, Maria. E é um nome bonito, um nome que tem história também, a música, né? Maria, Maria. E é isso aí, Rodrigo. A gente tem acompanhado aqui a movimentação, o público já está chegando e esse grande desfile promete para a história. Rodrigo. Aí, Jean Volpato, que vai também acompanhar, trazer as informações direto ali da calçada da 15, conversando com o público, com o pessoal que vai desfilar. As atrações já começam a pintar, né? As bandeiras oficiais vão ser as primeiras atrações nesta abertura do desfile de número 131, oficial desde 1984 da Oktoberfest de Blumenau. São 3 mil pessoas que devem passar pela 15, né? Desfilando, e a expectativa aí tranquilamente de mais de 15 mil pessoas assistindo ao longo de toda a 15, está assim, ó, está lotado, né? Muita gente, muitas famílias, crianças. Antes o Marcão já conversou com o pessoal de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, o pessoal de Blumenau também está presente. Enfim, são vários lugares, né, do Brasil que estão presentes no desfile. A TV Legislativa mostra tudo ao vivo para você, hein? Estamos ao vivo aqui direto da Rua 15 de Novembro, às 4h28 da tarde agora. Fala, Minosso. Eu estou ao lado do vereador vice-presidente da Câmara, o Beto Tribes, porque ele saiu lá da concentração e veio rapidinho aqui para nos dar uma ideia de como é que está o movimento, lá os primeiros passos, os primeiros blocos que iniciaram o desfile para a TVL, vereador. Olha, a concentração realmente está muito bonita. Os clubes de Castilho, 4 clubes de Castilho vão participar do desfile de hoje. Estava bem animado, as bandas alegrando a concentração. O prefeito Napoleão sendo bem recebido por todos os Fridas, as Fridas, pelas crianças que estão lá. Muitas crianças também vão participar desse desfile. Vários carros alegóricos. Tenho certeza que essa 30ª edição vai ser uma das mais belas das Oktoberfest do nosso município. Esse é um dos principais momentos da Oktoberfest, do desfile aqui na 15. Eu penso que Blumenau é vitrine nacional, e sempre digo que o desfile da Oktoberfest é o produto principal dessa vitrine. Então, por isso, mais uma vez, Blumenau está dando show nessa 30ª edição. E o tempo está colaborando, né? É verdade. Quinta-feira, o clube meu de origem, o clube Castilho Fortaleza Tribes, não pôde participar do desfile, já que não houve pela chuva. Hoje, outros clubes estão participando, por isso minha presença aqui no palanque, nesse momento, para aplaudir, além dos clubes de Castilho, todos os carros alegóricos, todo o transcorrer do desfile dessa edição, com esse lindo dia que deu neste sábado. Ok. Esse vice-presidente da Câmara, vereador Beto Tribes, esse será o primeiro desfile, mas teremos ainda uma série de outros 4 desfiles nos sábados e nas quartas-feiras. Rodrigo Vieira. Aí o vereador Beto Tribes conversando com o Minosso. Beto Tribes, que é o vice-presidente da Câmara. Aliás, vários vereadores devem também desfilar, né, nesta tarde de sábado aqui na Rua 15 de Novembro. O presidente da Câmara Municipal, o vereador Vanderlei de Oliveira, inclusive desfilará na centopeia do show. A gente vai mostrar tudo para você, todas as atrações da família Peia, os carros alegóricos, as bandas, os grupos de amigos, né? A gente já está vendo aí as bandeiras oficiais, né, as primeiras atrações que começam a pintar aqui na tela da TV. Fala, Marcão. Pois é, só complementando, quem desfila primeiro aqui na Rua 15 de Novembro, em primeiro lugar nas bandeiras, como você já falou, em segundo lugar na banda municipal da Escola Básica Machado de Assis, a bandeira dos estados brasileiros e ainda a carruagem do prefeito, este trio aí que vai abrir realmente o desfile aqui na Rua 15 de Novembro. A gente já percebe lá ao fundo, né, que as bandeiras já estão começando a se aproximar, né, aqui do palanque oficial, e a partir delas, aí sim, a festa do folclore, a festa da cultura germânica começa a ser mostrada pela TV Legislativa, tá certo? Tá certo, Marcão. São 30 anos da maior festa alemã brasileira, e esse justamente é o tema, né? O tema do desfile da 30ª Oktoberfest, esse que vai ser o primeiro na prática, porque quinta-feira choveu, então não teve o desfile de abertura. Esse vai ser o primeiro que as pessoas vão poder assistir já ao vivo aqui também pela TV. E o dia está colaborando e muito, né? Que sol, que dia maravilhoso neste sábado, dia 5 de outubro. E o desfile então vai mostrar, né, 30 anos da maior festa alemã brasileira. Toda a história da Oktoberfest certamente será transmitida, né,
transformada em um desfile com mais de 100 atrações aqui pela Rua 15 de Novembro. As bandeiras oficiais aí do Brasil, de Santa Catarina, as bandeiras oficiais da Alemanha também, da Oktoberfest, conduzidas por jovens blumenauenses, representando todas as nações, seus povos constituídos, abrindo então oficialmente, né, os desfiles da 30ª Oktoberfest. Esse vai ser o primeiro. Minosso acabou de falar que tem mais 4 pela frente, né? Os próximos serão sempre às quartas-feiras e aos sábados também. É importante, se você quiser acompanhar a programação, o site da Oktoberfest, oktoberfestblumenau.com.br, lá tem toda a programação de desfiles, de bandas que tocam também na Vila Germânica, lá nos pavilhões. Logo na sequência vem a banda municipal da Escola Básica Machado de Assis, principal escola da rede municipal de ensino de Blumenau, sempre com a sua belíssima banda, com coreografias, tocando a tradicional música da Oktoberfest. As músicas começam a pintar na 15 e isso certamente vai animando o público, né, que vai ver muito disso ao longo dessas mais de 100 atrações que vão passar aqui pela Rua 15 de Novembro. Sempre é muito bonito, né, ver as bandas tocando, os jovens principalmente, né, crianças que estudam e também fazem no contraturno, né, atividade nas suas fanfarras e bandas das nossas escolas aqui do município de Blumenau. Rodrigo. Fala, Marcão. Olha, agora nós temos aí as bandeiras dos estados brasileiros, todos eles representados neste momento na Rua 15 de Novembro. É a integração de todos os estados brasileiros que estão presentes e são convidados para o Oktoberfest. E é legal porque tem muita gente de fora, né? Estado como o Rio Grande do Sul, como você falou antes, com os turistas do Paraná, de São Paulo, do Rio de Janeiro, de Minas Gerais, vem muita gente para cá também, do Nordeste, Centro-Oeste, região Norte, e certamente ver a bandeira do seu estado presente na Oktoberfest faz com que, de certa forma, o turista se sinta em casa, né? Se sinta em casa vendo a bandeira do seu estado presente, sabendo que a Oktoberfest é uma festa dos brasileiros. Oi, Jean. Rodrigo, aqui eu sou com a pessoa que está com a bandeira do Rio Grande do Sul. Essas bandeiras significam uma pluralidade de estados e em pleno outubro, isso é significativo, não é? Com certeza, a gente está representando aqui o país inteiro e a festa é para todos. É isso aí, Rodrigo. Um dos integrantes que leva a bandeira, portanto, do Rio Grande do Sul, a carruagem já chegando aí, as primeiras carruagens aparecendo na tela da TV Legislativa, que está mostrando ao vivo o primeiro desfile da Oktoberfest 2013. Na teoria é o segundo, mas na prática o primeiro, já que o desfile de abertura não aconteceu, é a 30ª Oktoberfest, maior festa alemã brasileira, contando a história dos 30 anos, festa que começou lá em 1984, depois de duas grandes enchentes, Blumenau se reergueu, né? Muito se fala de que há alguns anos antes até de 84 já se falava em criar uma festa do chope, uma festa típica, e depois em 84 a festa se concretizou e agora já são 30 anos da Oktoberfest. Na carruagem do prefeito está a mãe do prefeito Napoleão Bernardes, juntamente com convidados, dando as boas-vindas a todos que aqui estão. Prefeito que deve desfilar também na Centopeia do Chopp logo mais ao longo do desfile. Aliás, além dos canais 16 da NET, 19 da BTV, que a TVL tem a proporção de mostrar as imagens, né, da Câmara Municipal, do trabalho dos parlamentares, você pode acompanhar também pela internet, né? Você que está nos assistindo pela televisão e tem algum familiar, algum parente que tem acesso à internet, mas não tem a TV a cabo, né? Você pode avisar para ele que pela internet consegue ver o desfile. www.camarablu.sc.gov.br. Você pode ver em qualquer lugar do Brasil, do mundo inteiro, o desfile da Oktoberfest aqui simultaneamente ao vivo pela TV Legislativa no site da Câmara Municipal. Nós tivemos aí o desfile, né? Estão neste momento se apresentando em frente aqui ao palanque das autoridades, a Dança nos Bairros, o programa Dança nos Bairros, né? Fazendo aí a festa, mostrando um pouquinho da alegria da dança a todos que estão acompanhando neste momento, Rodrigo. É a Fundação para a Família que desenvolve essa atividade da dança nos bairros que você vê aí, então. Aí vem a banda municipal de Blumenau, a banda Stadtkapelle, que durante a Oktoberfest se transforma nessa banda aí, banda de alemães também, a banda Stadtkapelle, nossa banda municipal também já
passando então a sexta atração aqui do desfile. Esse carro alegórico aí é o carro que representa a logomarca dos 30 anos da Oktoberfest, o carro alegórico 30 anos da Oktober. Somos todos um pouco alemães quando participamos da Oktober e chegamos à nossa Blumenau, o carro traz a simbologia do tema da 30ª Oktoberfest. Dois canecos, né, que exato, representam né, o chopp. O brinde, né, Minos? Como é que se diz em alemão? Weinprosit, né? Deixa eu pegar o prefeito, o ex-prefeito da Alto dos Reis. O que significa participar desse desfile da Alto dos Reis? Olha, é uma emoção muito forte, porque são 30 anos que nós vivenciamos a Oktoberfest aqui na cidade de Blumenau. E a Oktoberfest, o senhor dizia antes, ela praticamente ela virou sinônimo da cidade de Blumenau. Assim como Blumenau também é sinônimo de Oktoberfest. Eu estou muito feliz e desejo que a 30ª edição seja a melhor de todas elas já vivenciadas aqui na cidade de Blumenau. Esperava que chegasse a esse tamanho? Não, com toda a sinceridade não, mas estou feliz porque chegou. Rodrigo, é o prefeito que organizou a primeira Oktoberfest, prefeito da Alto dos Reis, ex-prefeito que comandou a primeira Oktoberfest lá em 1984. Ele está na carruagem dos convidados e logo você vê aí o grupo folclórico Blumenauer Volkstanzgrupp, grupo do Centro Cultural 25 de Julho, né? Está desfilando aí também com os seus trajes típicos do 25 de julho, o grupo folclórico Blumenauer Volkstanzgrupp. E depois, logo na sequência, vamos ouvir um pouquinho então da banda Blumen Show, que também está se apresentando aqui no desfile. Você vê aí já também as nossas realezas. Logo na sequência, nós vamos apresentá-las também. Vamos ouvir um pouquinho da banda Blumen Show aqui no desfile da Oktoberfest. Grupos destes países, desde 2008, o grupo integrante do Associação Cultural de Preservação de Trajes, Danças e Costumes das Regiões de Contemporâneo da Paquera. Oktoberfest já vai chegando com o seu carro alegórico, acompanhada das princesas da festa também, a Shirlene Reichert. É a rainha da 30ª Oktoberfest, a primeira princesa Cíntia Gauss e a segunda princesa Bruna Eiro. Realeza, elas que representam toda a beleza da nossa festa e sempre são muito solicitadas lá no pavilhão, no desfile, para bater foto, né? Todo mundo quer levar uma lembrança, uma foto da rainha, das princesas também da Oktoberfest de Blumenau. O importante é que a escolha da rainha e das princesas é feita sempre no último dia da festa, nesse caso em 2013, no próximo dia 20. Quando fecha a edição número 30, uma das atrações é a definição da próxima rainha, das próximas princesas, que começa a partir do último dia da Oktoberfest, o trabalho já de divulgação visando a edição próxima, no caso em 2014. Deixa eu aproveitar aqui o pessoal da Associação dos Clubes de Cassitiro. Qual é o sentimento de desfilar aqui na Oktoberfest, aqui no desfile? Uma imensa alegria, não deixa de ser um grande privilégio. Principalmente para a Marina, que era há 16 anos está aqui junto com os senhores. Certo, um abraço. Esse é o sentimento das pessoas, das associações dos clubes de Cassitiro, que tem toda uma história e que cultuam a história aqui da cidade de Blumenau, cultuam também a origem alemã, meu caro Rodrigo. Está começando a ala agora, a nossa cultura, né? Já passou a ala da Oktoberfest, né? 30 anos da Oktober, e agora a ala da cultura, mostrando aí a Mayara Tais, que é a nossa companheira lá de Câmara de Vereadores também, assessora do vereador Beto Tribez, ela que é uma das princesas dos clubes de Cassitiro, no carro alegórico, portanto, da realeza dos clubes. Os clubes de Cassitiro começam então a mostrar as suas tradições para que o público que vem de fora, principalmente, possa saber, né, o que são os clubes de Cassitiro, porque quando se fala clube de Cassitiro, não é sair atirando, sair caçando por aí no meio do mato, né? São grupos tradicionais, né, que há muito tempo estão aqui, desde o início, mostrando a nossa cultura. Diga, Jean. Rodrigo, eu estou aqui com o integrante do clube 25 de julho, é isso? Isso. E ele vem aqui desfilar, logicamente, para trazer um pouquinho mais dessa cultura. É importante a presença dos clubes nesse cenário? Com certeza. O clube, ele resgata, mantém, preserva a cultura alemã. E a nossa função é ajudar
ajudar na festa, contribuir para que ela sempre fique melhor, mais bonita, né? E automaticamente para que esse público possa assistir um bom espetáculo, um bom show, e que eles voltem mais vezes para cá, sempre a gente procurando oferecer uma coisa boa, bonita, uma imagem legal na cidade. Olha aí a apresentação da banda alemã 15 Rebellen, banda da Alemanha, com os seus chicotes fazendo a apresentação que sempre chama a atenção do público. A banda alemã 15 Rebellen, que se apresenta na Vila Germânica, também está no desfile. Diga, Marcão. É o Moacir Floro, que é o presidente das associações dos clubes de Castilho, também já desfilou, já passou por aqui e está nesse momento conosco aqui. Qual é o sentimento de desfilar nessa tarde aqui na Rua 15, Moacir? Ah, é com muito orgulho, porque com esse povo todo aí, a nossa tradição, ela é o ponto alto do desfile, então é uma alegria muito imensa, a gente não sabe nem como expressar essa alegria, porque a gente sente esse orgulho de poder representar Blumenau e as tradições germânicas. Tá certo, e as evoluções continuam por aqui, Rodrigo. É, vamos ver um pouquinho a apresentação aí da banda alemã, 15 Rebellen, que está se apresentando aí. Vamos ver um pouquinho, vamos ouvi-los também, a banda que está da Alemanha aqui em Blumenau na Oktoberfest. Banda alemã 15. A banda alemã, Kimmich e Rebellen, ninguém aí quer arriscar conversar com um dos alemães aí, Marcão? Interesse em deixa o Rubinoso que está no palanque. É, mas o vereador Beto Trubesso vive aqui o um momento de sublime, né, dessa vivência da cultura, né, vereador? É verdade, o Castilho Sol do Norte é um dos tradicionais clubes do nosso município e muito bem representado. Realmente trazendo a Rua 15 aquilo que o desfile animado que acontece nas festas dos clubes de caça e tiro, nas buscas de rei e rainha. E vereador Beto Trubesso, que é vice-presidente e um dos grandes defensores da cultura alemã em Blumenau e região. Ele falava do clube Salto do Norte, Sociedade Esportiva, Recreativa e Cultural Salto do Norte, que também desfila na Rua 15. Nós vemos aí também já o Chopp Motorrá, o nosso Ingo Pens está desfilando o Chopp Motorrá com o seu grupo também, desde 1951, esse carro tradicional. Vamos pegar o Ingo que está chegando por aqui, Rodrigo. Diga lá, Marcão, vamos lá. Tudo bem, Ingo? Maravilha, vamos chegar aos 300 mil copos distribuídos. Tá certo, qual a emoção desse 20º Oktoberfest? O coração ainda está aguentando firme e forte, a emoção é sempre muito grande participar. Sucesso. Valeu, obrigado. O Ingo Pens fez dupla por um bom tempo nessa história dos 30 anos da Oktoberfest com o saudoso jornalista Horácio Brau. A dupla distribuía chope pela cidade, foram pioneiros, né, no começo da Oktoberfest, assim como o prefeito da época, o Alto dos Reis, entrevistado há pouco pelo Marcos Roberto Jana, também um daqueles que batalharam e conseguiram implantar a Oktoberfest na época, nos anos 80, o saudoso secretário do Turismo, Antônio Nunes. Aliás, esse ano é um momento de alegria, mas Blumenau perdeu um daqueles homens que contribuiu decisivamente pelo engrandecimento da festa, que foi o Aldo, considerado o embaixador da Oktoberfest. Mais de 300 mil pessoas já experimentaram o chope da Chopp Motorrá. Vamos ouvir um pouquinho, então, das gaitas de boca, o carro alegórico, a arte das gaitas de boca. Grupo de harmônicas Blumenau do Centro Cultural 25 de julho também se apresentando com o seu carro alegórico. Muito bom, né? O som das gaitas, né? Trazida pelos imigrantes, popularizada pela empresa Erig, uma tradição na cidade há mais de 80 anos, as gaitas de boca. O grupo folclórico Germânia também está se apresentando aí, sempre com coreografias agitadas, né? Um pouco arriscadas até, diríamos assim, um pouquinho. Rodrigo. Diga, Jean. Rodrigo, eu estou aqui com o integrante, eu confesso que fiquei com medo agora. Pensei que ia me atingir. Um pouquinho de treino, a gente, pela cultura, a gente faz de tudo, amigo. Mas é arriscado, já aconteceu algum incidente aí no meio. Mas quando acontece, a gente sai, mas
estamos preparados para isso. Então... Mas vale a pena pela cultura. Vale a pena, tudo pela cultura. É isso aí, Rodrigo, estamos acompanhando aí. Olha aí a menina sendo jogada para lá e para cá, hein? Já pensou se alguém deixa escapar? Pode acontecer, mas eles são treinados, né? É bom sempre dizer, não faça isso em casa, né? Não faça isso em casa, não faça nas suas festas esse tipo de coreografia que pode não dar muito certo, não. Eles são treinados, são capacitados para fazer esse tipo de coreografia. Pegar aqueles da banda Cruzeiro. O pessoal da OAB passando por aqui, ô Rodrigo. Isso, pegar uma palavrinha aí. Isso, o banda Cruzeiro está com eles também. Qual é o sentimento de participar de mais um desfile? É uma festa muito bonita, é um prazer inigualável poder molhar a garganta aqui na frente de todo esse povo bonito, na frente dos colegas de Santa Catarina, é um prazer enorme. Você é de onde? São Paulo. E você? Eu sou de São Paulo também, é um prazer estar aqui celebrando os 30 anos de Oktoberfest, uma festa que começou para reconstruir Blumenau e vai continuar assim. Grupo da OAB, meu caro Rodrigo. Grupo da OAB que vem logo depois da banda Cruzeiro, que também já passou por aí, a carroça com ferramentas também já está chegando, o veículo de tração animal. É um grupo sempre animados, falando em tomar chope, né? Num sabadão como esse de muito sol, certamente nesse ponto aqui, o pessoal já chega bastante animado, né? Vem toda a crise tomando chope e aí a animação é grande. Diga, Jean. Rodrigo, eu estou aqui com a Fabíola. A Fabíola, ela veio de Itajaí só para ver o desfile da Oktober aqui em Blumenau. Tá gostando de desfile, tá bom? Tá muito lindo, tá muito bom mesmo. As atrações, tu eu vi que trouxe filho, toda e a família vem. Um pouquinho do filho e marido. Opa, a família veio em peso então. Veio, tá muito bonito, muito lindo mesmo. É isso aí, Rodrigo, os turistas estão, pela expressão, estão gostando aqui do desfile. Certamente, não tem como não gostar, né? Ver um desfile animado com muita atração. Olha os tulipeiros aí chegando. Os tulipeiros com suas enormes tulipas, sempre tomando muito chope. Esse chope nessa tulipa, eu sempre falo, deve esquentar muito, né? O pessoal toma bastante para não deixar esquentar. Quantos litros de chope você consome durante o desfile? Uns 2 litros, talvez mais. Tranquilo. Quanto tempo? A cerveja, na tulipa oficial, que é 600ml, o recorde é 14 segundos. 14 segundos, Rodrigo, o que tu acha? Não é pra qualquer um, né, Marcão? Não é. Abraço. Aliás, o nosso Deugite de Souza Júnior, você sabia que ele é o homem mais rápido a tomar o chope metro lá da Oktober, Marcão? O Deugite ele aparece como o campeão, né? Em toda é a história. Só, não é só eles, não. Elas também, né? Elas também. Quantos litros você toma por desfile? Não posso falar. É? O segredo? Segredo de estado. Qual é a mulher que vai falar, né? E tem tempo? Qual é o tempo? Você tem recorde? Tem tempo de tomar? Olha, recorde 16 segundos. Não sou das melhores, mas ajudo. Tá certo, um abraço. Olha a animação das meninas aí. Não é só eles, Rodrigo. Não é só os tulipeiros. Tem as tulipeiras também, né, Marcão? Agora, eu vejo as meninas aí, todas magrinhas, em forma. Dizem que chope engorda. E por que só os homens aí têm barriga? As meninas aí na tulipa. Uma delas me falou que não engorda, viu? Agora, esse bloco das tulipas lembra, claro, o Concurso Nacional de Tomadores de Chope, que é realizado todo ano na Oktoberfest. E este ano, na 30ª edição, com uma novidade: os participantes consomem o chope metro, mas chope sem álcool. É verdade, bem lembrado pelo Vilmar Minúcio, uma das novidades da 30ª Oktoberfest, o chope metro sem álcool, que sempre acontece às noites no setor 2 da Vila Germânica, disputa do chope metro. Prodança, Teatro Carlos Gomes também se apresentando com uma média de 270 alunos por ano, com danças de sapateado, balé, dança contemporânea, sapateado americano, jazz. Prodança foi a primeira escola de balé de Santa Catarina, inclusive. A Prodança, Teatro Carlos Gomes se apresentando aí. Logo na sequência vem o Visconde de Toné também com a sua banda municipal. Fica, Marcão. É isso aí, a banda da Escola Básica Municipal Visconde de Toné, né? E também agora o grupo folclórico do Pró Família, né, na sequência. Exatamente, o grupo de dança folclórica Fundação Pró Família, o grupo que é representado pela EBM Machado de Assis, a Escola do Machado, e também a EBM Vidal Ramos, a Escola Vidal Ramos,
e tem essa parceria com a Secretaria Municipal de Educação também, o grupo da Profamília que você vê aí na tela da TV Legislativa, que está mostrando ao vivo o desfile oficial da 30ª Oktoberfest, 30 anos da maior festa alemã das Américas, do Brasil, das Américas também. A Rita, não, né? A Rita, que é professora do Profamília, quantas crianças, Rita? Ao total, nosso grupo tem hoje 600 crianças. 600 crianças? Hoje nós estamos representando aqui com 105 crianças. Qual é o sentimento de colocar essas crianças para desfilar? Nossa, não tem explicação, é maravilhoso, é maravilhoso. Um beijo a todos. Tá certo. Rodrigo. Que legal, né? As crianças podendo participar dos grupos folclóricos da Profamília, as crianças do Machado de Assis e do Vidal Ramos que estão representando hoje aí o grupo desfilando na rua 15 de novembro. Lembrando que, além dos canais 16 da NET e da BTV, você pode assistir também esse desfile simultaneamente ao vivo pelo site da Câmara de Vereadores. Você que não tem acesso à TV a cabo, no www.camarablue.sc.gov.br, você consegue ver o desfile também pela internet em qualquer lugar do mundo. A criancinha dormindo, né? Como é que consegue dormir num barulhão desse aí? Só pra criança mesmo, né? Criança é uma coisa sensacional e as crianças sempre fazem toda a beleza, né? O charme também do desfile da Oktoberfest. Grupo de dança dos idosos da Profamília também está desfilando. Você vê aí as senhoras de idade e elas formam pares entre elas, né? Exatamente. E o senhor também com uma... Deixa eu pegar o senhor aqui, Rodrigo. Qual é o sentimento de participar do grupo de dança? Qual é o sentimento de participar do grupo de dança? É uma alegria, satisfação para nós, mostrar que nós ainda somos capazes de fazer uma criança sorrir, uma pessoa também sorrir para nós, que nós não se entreguemos ainda para a velhice. Tem preparação física para isso? Ótima! Todo dia faço atividade. Um abraço. Que exemplo, né? Que exemplo de vida. Todo dia fazendo atividade, dançando. Pra que coisa melhor? Esse vai chegar com certeza aos 100 anos, né? Vamos torcer pra isso. Carro de molas também passando por aí. Carro de mola, que é um meio de transporte usado em tempos passados pelos colonizadores, fechando, né, o bloco Nossa Cultura. Agora nós vamos começar o bloco Cidade Jardim, mostrando um pouco da Cidade Jardim, que é considerada Blumenau em Santa Catarina, terra da Oktoberfest. Primeiro carro é o carro alegórico Cidade Jardim, né? Mostrando, portanto, a nossa cidade, a nossa prefeitura, cartão postal, né? O carro alegórico da Prefeitura de Blumenau. Prefeitura que por muito tempo abrigou, né, a sede da Câmara Municipal. Foram praticamente 30 anos, né, da Câmara Municipal no prédio da Prefeitura, no primeiro andar. Recentemente a Câmara de Vereadores mudou de endereço, né? No início deste ano a Câmara foi para a Rua das Palmeiras, esquina com a 15 de novembro. Diga, Marcão. A Check Peia está com o pessoal da Rede Feminina de Combate ao Câncer, né? Todas elas animadas, as meninas de rosa aqui, né? Que beleza, olha só. As meninas da Rede Feminina, Teco Teco Peia, pelo que está na minha lista, é isso aí. Mas esse não é o Teco Teco Peia, não. Esse aí é o carro do Moinho, né? Isso, carro agora do Moinho. Aí o Teco Teco Peia. Esse aí é o Teco Teco Peia. É do planeta Peia, né? Exatamente, o primeiro, né? Da família Peia. Rodrigo passou ali, né? Rodrigo, é importante lembrar que em outubro a gente comemora o Outubro Rosa, né? Então as meninas aí da Rede Feminina estão mais que tudo homenageando essas mulheres, né? E pedindo para essas mulheres fazer a prevenção do câncer de mama. Eu estive essa semana conversando com a Tatiana da Rede Feminina e ela solicitou que as mulheres façam a prevenção do câncer de mama e previna. Então é importante a prevenção, como diz o ditado, antes melhor prevenir, né, do que remediar. Então está aí o recado da Rede Feminina de Combate ao Câncer, Rodrigo. Outubro Rosa, as meninas da Rede Feminina, sempre de rosa, mostrando a Cidade Jardim. Essa é Carroça Cidade Jardim, né, Marcos? Distribuindo flores. Flores para isso, turistas, todos que estão por aqui, eles passam distribuindo flores. E olha, faz a festa, né? Aos turistas, as pessoas que aqui estão recebem uma flor, uma rosa, bacana. Que legal, né? Que legal essa interação, né, do turista, do blumenauense que está assistindo com quem está desfilando. Sempre é muito legal. Aliás, tem essas grades de proteção ao longo de toda a Rua 15, né? Até para dar segurança para todo mundo, mas isso não acaba impedindo, né, a interação entre quem está assistindo e quem está desfilando. Vem aí agora o Clube de Cacetiro Passo Manso, com o seu carro alegórico também, com os integrantes, né, do Clube de Cacetiro Passo Manso. Como está o pessoal aqui? Qual é o sentimento de vocês de participar do desfile? O sentimento de alegria, né?
saber que existe pelo menos uns 17 dias por mês que a gente pode celebrar a nossa cultura. Certo. Rodrigo, eu estou aqui com ele que está mexendo no carro-chefe. É esse o combustível que abastece esse grupo aí lindo que está gritando, cantando? Com certeza, com certeza. O chope é sempre o nosso combustível. Sempre fazendo a festa. É isso aí. Clube de Cacetiro Passo Manso passando aí na TV Legislativa, no desfile da Oktoberfest, que a TVL está mostrando ao vivo o desfile, direto da rua 15 de novembro, é sabadão, dia 5 de outubro. Banda Canarinho vai se aproximando aí, a Banda Canarinho tem muitas atrações pela frente ainda, nós estamos na atração, só para vocês terem uma ideia, de número 33, são mais de 100 atrações que vão passar aí ao longo de toda a rua 15 de novembro. E é sempre bom lembrar, né, Rodrigo, tipo a Banda Canarinho que está desfilando aí, ela faz parte da história, né? Ela é uma das bandas tradicionais que anima as noitadas lá da Oktoberfest. Essa é a Banda Canarinho, né? A Banda Canarinho que passou por aí junto com o Tabajara Tênis Clube, o grupo do Tabajara Tênis Clube que participa há 26 anos dos desfiles, o primeiro grupo típico aqui de Blumenau, Tabajara. Você viu ali o nosso colega também da Câmara de Vereadores, assessor do vereador Adriano Pereira, o Wagner, que passou agora há pouco pela câmera, registrado aí por um dos nossos cinegrafistas, o Adir Machado, o Léo Danese, o Adriano Raulino, que estão trabalhando também conosco, junto com toda a nossa equipe. Banda 15 também está aí desfilando. Ah, essa é a banda Cavalinho, né? Essa é a banda Cavalinho. Essa sim é a Cavalinho. Banda Cavalinho, que como o nosso disse, é né, uma das mais tradicionais da Oktoberfest. Tem as populares músicas da Marreca, né? Entre tantas outras, a mais conhecida da Marreca. Por aqui. Qual é o sentimento de mais uma Oktober, Maguinho, mais um desfile? Cara, é sempre muito bom. São 23 anos para mim agora. E deixa aí que eu tô atrasado. É a banda Cavalinho que sempre também toca lá no pavilhão, lá na Vila Germânica, animando os foliões, os Oktober Festejos. Olha que bonitinha essa menina aí, pequenininha, desfilando pela rua 15. E não quer nem saber de colo, né? Vai andando, passeando, sorridente, né? Sempre é legal esses carrinhos aí que aparecem junto com os pais, com as mães, né? Que são carregados, as crianças abanando, né? Ficou um pouquinho assustado com a câmera, mas logo, logo ele já vai colocar essa mãe aqui. Começa cedo assim mesmo, é? Oi? Começa cedo assim mesmo? É assim mesmo. Pessoal do Tabajara, viu, Rodrigo? Associados do Tabajara Tênis Clube, o carro alegórico também da história do Tabajara também se aproximando. O carro representa o início da vida social na então colônia de Blumenau, que em 1946 passou a chamar-se Tabajara Tênis Clube. Oi, Marcão. E uns acabam dormindo, né? Não aguenta o repuxo, né? Não aguenta, até porque o percurso já foi grande até aqui, né? Saí lá da Alameda, uma pernada grande até aqui no Teatro Carlos Gomes, né, Marcão? É, e mais crianças passando por aqui. As crianças participam de forma intensa da Oktoberfest, né? E o Tabajara traz essas crianças para a Rua 15 de Novembro. É um diferencial, porque nos anos anteriores era o pessoal adulto, né, que participava desse carro. Agora, na sua maioria, crianças. Aliás, é um desfile democrático, né, de todas as gerações. Começa lá com o bebê, passa pela juventude, pessoas de meia-idade, a OMA, a OPA. Bem legal, todo mundo aprendendo e desenvolvendo a cultura. A Banda 15 também tocando, agora sim a Banda 15 fazendo o seu som aí na Rua 15. Vamos ouvir um pouquinho. Vivo a cultura e aos eventos tradicionais de nossa cidade. Vou aproveitar que o professor Anselmo está passando por aqui, né? Qual é o sentimento? Maravilha, uma festa, a nossa festa linda de todo mês de outubro, uma comemoração maravilhosa. Nós que, na iminência de uma enchente que nós passamos, na possibilidade de uma grande tristeza para Blumenau, ter o mês de outubro para comemorar, um mês só de alegria, uma festa maravilhosa. Ô Cíntia, qual é o sentimento? É bom pra caramba, cara. Nada paga esse momento, é muito bom, vale a pena. Tá certo. Bom desfile para vocês. Aí o professor Anselmo, do IBS Sociesc, também desfilando. Continua o pessoal do Tabajara aí, né, Marcão? É isso aí. Continua o pessoal do Tabajara desfilando. Tabajara Tênis Clube. É, expectativa para a chegada logo logo da Centopeia do Chope, que é uma das mais tradicionais. Pela minha lista aqui do desfile, seria logo na sequência, mas vai ficar um pouquinho para trás depois da Centopeia do Chope.
E o Tabajara é o primeiro clube que se tem notícia do clube social, né, que surgiu na cidade do Mal, claro, com outra denominação, depois com a denominação atual Tabajara. Né? É, nós vimos ali antes o presidente da CIB, Carlos Tavares do Amaral, e agora a Centopeia do Chope. A Centopeia do Chope, que é o brinquedo mais tradicional da família Peia. São várias autoridades, figuras carismáticas, carimbadas aqui de Blumenau. Fala, Jean. Rodrigo, eu estou aqui agora com o presidente da Câmara de Vereadores de Blumenau, Vanderlei de Oliveira. A cultura está forte aqui, né, vereador? Faz parte. Esse é mais um momento especial para a cultura de Blumenau. É isso aí, vereador, presidente da Câmara de Vereadores, Vanderlei de Oliveira. Vou aproveitar para pegar o presidente da CDL também, vivendo esse momento. Dá para repetir? Eu pegar o presidente da Câmara de Dirigentes Logistas aqui, né? Sobre a visão dele neste momento. Maravilhoso, uma sensação incrível estar desfilando aí no Planeta Peia, muito bacana. Uma tarde maravilhosa em Blumenau. Pegar o prefeito Napoleão Bernardes também. Qual é o sentimento, prefeito? Bom, primeiro Oktoberfest sobre a nossa gestão e uma responsabilidade muito grande, 30ª edição, uma edição histórica, é o ano da Alemanha no Brasil e também esse simbolismo, outubro 30 anos depois, após duas grandes enchentes, é uma grande responsabilidade demonstrar a todo o Brasil o carinho que as pessoas de Blumenau têm pela nossa cultura, pela nossa tradição, enfim, por tudo que nós temos aqui para celebrar. Obrigado, prefeito. O TVL é ao vivo aqui, você já participou disso, né? Ao vivo para todos. Aí, Napoleão Bernardes, ouvimos ali antes o presidente da CDL, Paulo César Lopes, o vereador Vanderlei de Oliveira, que você viu antes também, sendo entrevistado pelo Jean Volpato. Está aí o presidente da Câmara, animado, batendo palma o presidente da Câmara, Vanderlei de Oliveira, desfilando na Centopeia do Chope. Olha nós aqui de novo, hein? A Centopeia sempre animando, né, a todos aí na Oktoberfest de Blumenau. Além, claro, do prefeito, do presidente da Câmara, também o senador da República, Paulo Bauer, outros parlamentares da esfera nacional, todo mundo participando da Oktoberfest. É, secretários municipais, né, pessoas que estão envolvidas aí no mundo da política, da economia, pessoas importantes na cidade que desfilam sempre na Centopeia do Chope. Este é o carro alegórico, a arte da cerveja, Rodrigo. Exatamente, já deixamos, portanto, né, a ala chamada Cidade Jardim, já entramos na ala A Arte da Cerveja, que vai mostrar também para quem está vendo o desfile um pouquinho, né, da nossa cerveja, do nosso tradicional líquido aqui do Vale do Itajaí, que faz, né, muita gente vir para Blumenau, para Oktoberfest, para consumir, para experimentar principalmente as cervejas artesanais, o carro alegórico, a arte da cerveja. Processo de fabricação artesanal do chope. Este é a moeda até a fermentação. Estamos vendo aí também o grupo de dança folclórica Freudenskreis, que é da Vila Itopava, Associação Cultural Freudenskreis, lá da Vila, se apresentando também no desfile da Oktoberfest, com as coreografias sempre bem legais. Esse giro aí, né, entre homens e mulheres, que sempre chama a atenção de quem não está acostumado a ver essas tradicionais coreografias. Grupo de dança folclórica Freudenskreis. Logo depois do Freudenskreis vem a Banda do Caneco, que é mais uma tradicional também da Oktoberfest, da Banda do Caneco, que está se apresentando também no desfile. Nós estamos ao vivo pela TV Legislativa de Blumenau, aqui próximo do Teatro Carlos Gomes, próximo aqui do Palanque de Autoridades. Nossas câmeras postadas para mostrar para você ao vivo o que há de melhor no desfile da 30ª Oktoberfest. Banda do Caneco, agora vamos ouvir. O grupo está sediado nas dependências da Associação Esportiva Cultural e Veterinários da ACO. A Banda do Caneco, agora vem o Rotary Blue Verde Vale, o carro Bier Wagen também. Primeiro Bier Wagen, né, Marcão? Esse foi o primeiro, né? Foi o precursor, ele que fez a história, né? Ele que faz, inclusive, né, a distribuição de chope aí nos dias que antecede a festa, no centro da cidade, o tradicional Bier Wagen. Que recebeu muita gente... uma reforma agora, por aí. É, tá bonito, né? Tá bem conservado. Foi reformado agora recentemente. E a Rose Jimmy, né? Ela que participa da distribuição de chope, ela não está
nesse Bierwagen, mas ela deve estar em outro carro. Ela participa da elaboração dos desenhos, da confecção dos carros alegóricos, e tem 27 anos de história já com o desfile. Está aqui o Ricardo Studic, secretário de Turismo, presidente do Parque Vila Germânica. Qual é a avaliação que se faz desses momentos do desfile para a TVE? Olha, o tempo foi abençoado por Deus hoje, né? Caprichou, o sol não choveu, a Rua 15 lotada na calçada, cheia de gente, acompanhei desde a largada, vim a pé aqui até agora, todo mundo animado, acho que enche de satisfação, porque todo mundo aguarda o desfile, os desfiles da Oktoberfest. Tomara, o primeiro não pôde acontecer, tomara que todos os outros 5 programados possam ser realmente rodados como o de hoje. O senhor conseguiu descobrir por que blumenauense e turista gostam tanto do desfile? Ah, pela alegria, pelo contágio, pelas belezas das atrações, pela beleza das pessoas que aqui estão, pela música, pela cultura germânica, pelo hábito sempre de bem receber do Enanense. Obrigado, secretário Ricardo Estudic. Rodrigo Vieira. O secretário de Turismo, presidente da Vila Germânica, conversando com o Vilmar Minosso. Nós vemos aí agora o Alphapeia também passando. O Alphapeia, que é esse caminhão tradicional que sempre desfila na Oktoberfest de Blumenau. E mais um brinquedo. Mais um brinquedo. Da família Peia. Mais um brinquedo Menino Fulano, né? Fazer uma festa aqui na Rua 15 de Novembro. O Alphapeia, que é um bar móvel, é um camarote, mais conhecido, que sempre lembra lá os camarotes, né, do Parque Vila Germânica. Nós temos aí na sequência, e confirma vocês que estão aí na rua, o Chinapeia, né? Só um detalhe, né? Nesse anterior que passou aí, o brinquedo, né? Que você falava, estava o secretário de comunicação Raimundo Metti. Quer dizer, a distribuição de secretários, até de vereadores e autoridades, cada um participando, divididos nos brinquedos, né? Exatamente, até na Centopeia antes estava desfilando o ex-vereador Marcelo Chinapeia, né? O secretário de defesa do cidadão Chinapeia também, que é mais um brinquedo do Nerino Furlan. Em 2008, a fama do planeta Peia alcançou o Oriente, foi construído o Dubai Peia, que desfilou no maior shopping lá de Dubai, e depois também veio o Chinapeia, que foi construído pelo Nerino Furlan, que sempre tem essas irreverências de fazer esses brinquedos diferenciados. A carruagem da família blumenauense passou por aí. Logo lá atrás, você já vem vindo aí, a fantástica fábrica de chope, que aliás, neste ano, está sendo dirigida pela Lília Ribeiro, que há 26 anos coordenou o desfile da Oktoberfest. Tem muita história também a Lília Ribeiro, dos desfiles principalmente, né? E a Lília é que está dirigindo, inclusive, a fantástica fábrica do chope do nosso Kleber Massaneiro. Você vê aí mais um brinquedo também da Oktoberfest. As meninas vêm dançando na frente e logo depois vem essa espécie de gangorra, né, na fantástica fábrica do chope, que fecha então a ala da arte da cerveja, o desfile que está contando, né, os 30 anos da Oktoberfest. Deixa eu pegar um pouquinho a Lívia aqui. Lívia, acompanhando o desfile por outro ângulo, qual é o sentimento? Excelente! Amar Blumenau e estar no desfile é perfeito! Lília Ribeiro, Kleber Massaneiro, também da fantástica fábrica do chope, que chama a atenção no desfile da Oktoberfest, 30 anos da maior festa alemã brasileira. É a Câmara Municipal de Blumenau, através do seu canal da TV Legislativa, mostrando a cultura, a tradição, o que há de melhor em Blumenau, a terra da Oktoberfest, 30 anos da maior festa alemã do Brasil, que está sendo mostrado no desfile aqui, que você está vendo ao vivo, hein? Estamos ao vivo aqui direto da Rua 15 de Novembro. Agora nós temos o horário das 5h09, 5h10 agora exatamente, 5 da tarde, mais 10 minutos. O desfile começou às 4 horas lá na Alameda e vem descendo agora a Rua 15 de Novembro. Encerramos então a parte da cerveja. Agora música e dança é a nova ala. O carro alegórico música e dança já passou aí. E agora nós vamos ver a tendência, né? Muita música e dança. Claro que a gente já viu isso bastante, só que agora vem mostrar mais especificamente, né, a tradição da música e da dança aqui na nossa região. Grupo da Uniacelv também participando. Tem 80 mil alunos hoje a faculdade Uniacelv, com 3 mil colaboradores. E eles de amarelo, né, chamando atenção pela cor, principalmente, estão desfilando o grupo da Uniacelv. As cores da Uniacelv, da Uniacelv Fameblu, que é um dos principais grupos também de ensino superior aqui da nossa região, mostrando também, né, a importância do nosso ensino superior.
E aí eles com as cores da Uniacelv de amarelo, preto, com um grande barril de chope ali no final, animando a todos também. Está aí, grupo Uniacelv. É, e eles cantam alto, né? Gostam de soltar a voz. No ritmo do barril de chope. Clube de Cacetino, Velha Central, agora na Rua 15 de Novembro, também mostrando um pouco da cultura alemã e da festa que eles fazem, né? Sempre, muita alegria, sempre lá no Clube de Cacetino. É o centenário Clube de Cacetino, Velha Central, fundado em 1º de maio de 1900, hein? Quanta história do nosso Clube de Cacetino, Velha Central, que está desfilando, então, na Rua 15 de Novembro. Eles vêm acompanhado pelo musical Germânica, que também traz a música para a animação aí do Clube de Cacetino, Velha Central, da nossa grande região da Velha. Essa é a banda Germânia, fazendo a festa da galera aqui na Rua 15, viu? É a banda Germânica que está animando aí a todos também. Tem que ter fôlego para tocar aquele instrumento ali, hein? O tamanho do local. Tem que ter fôlego para aguentar o ritmo aí da música ao longo de toda a Rua 15 de Novembro. A presença das mulheres, dos jovens, né, que sempre animam, né, muito, né, eles gostam de cantar, de dançar, levantam os braços. Continua o pessoal do Clube de Cacetino, Velha Central, né? É grande o grupo, né, o grupo do Velha Central é grande. Bastante gente mesmo, muita gente. O ex-vice-prefeito Rufino Sábio está por aqui. Qual o sentimento de estar aqui desfilando mais uma vez? Isso é o sentimento de 30 anos. Depois de 30 anos, nós estamos aqui de volta com uma grande alegria, o Clube Cacetino Velha Central, enfim, toda a sociedade a municipal, estadual e brasileira, né, nos prestigiando. É com álcool ou sem álcool? Esse é com álcool, mas também tem sem álcool. Rodrigo. Diga, Jean. Nós temos uma participação aqui do nosso município, os vizinhos, Massaranduba está aqui presente, está gostando da festa? Maravilhosa, todo ano a Oktoberfest traz muitas novidades e a gente, por ser município vizinho, sentimos muito orgulho porque também fazemos parte da história do Blumenau. É isso aí, Rodrigo, então, contando participação dos nossos municípios irmãos aqui ao lado do Blumenau, Rodrigo. Nossa Miss Blumenau, Kathleen Susan Zwicker, ela que também sempre desfila, né, na Oktoberfest e dessa vez, né, de forma diferente até para ela, tá podendo ir no carro alegórico da Miss Blumenau, a Kathleen Susan Zwicker. E antes o Marcão conversou com o ex-presidente da Câmara Municipal também, o nosso Rufino Sabe, que é atual coordenador das comissões especiais da Câmara de Vereadores. Esse brinquedo aí é muito legal, que é o Vikimpéia, Vikimpéia. Agora, Rodrigo, pensa tomar um chope balançando assim. É, olha só, parece que vai cair, né? Parece que vai cair, mas não cai. Vikimpéia, que é dirigido ali pelo alemão lá da Fortaleza. Esse brinquedo curioso que é o Vikimpéia, que fica aquela gangorra ali em cima. E aí vem o Merino Furlan. A gente tinha falado que ele tinha passado muito, mas na verdade agora sim, ó. Tá aí o Merino Furlan com essa moto aí. Ele, na verdade, é o idealizador da maioria dos brinquedos, né? O Planeta Péia, que participam aqui da Oktoberfest, que, aliás, já são atração até internacional. Alguns brinquedos já foram mostrados na China, na Europa. Exatamente. A exemplo do China Péia e do Budai Péia, né? Que estiveram em Dubai e também na China. Os bonecos aí também fazem parte da família Péia, são os bonecos de Péia. O Nerino estava dirigindo antes ali a Tomarok Péia, né, que esse foi a princípio seria o último brinquedo dele, que foi criado em 2012, né, no ano passado, o Tomarok Péia. Esses bonecos lembram muito, né, o festival lá de Olinda, uma das cidades mais antigas do Brasil, lá próximo de Recife, em Pernambuco. Esses bonecos também são atrações da Oktoberfest agora, né, nas últimas edições. É o desfile da Oktoberfest, 30ª edição. É o primeiro desfile na prática, né, que não aconteceu agora, na quinta. Agora sim vem a Rose aí, nós já estamos vendo na tela ela que vai ser entrevistada do nosso agente desta semana. Nossa agente do Gilmar Minosso, a Rose
que o Minoso entrevistou no nosso agente, será? Diga, Jean. Rodrigo, eu estou aqui com o carro da gastronomia. Eu confesso que eu estou com fome já, vendo essas delícias da cultura alemã. É isso daí. É os pratos da gastronomia e principalmente meus doces, as minhas roscas. É isso aí, Rodrigo. Essa aqui é a Rose Chumi, né? Tem uma bolachinha aqui até. E aí tem muita coisa aí, né, nesse carro alegórico. Ela lembra a Oma, né? A Oma, exatamente. E ela tem toda essa história do personagem em cima da nona, porque ela é neta de uma italiana, de origem italiana, e aí de pai alemão, tem essa mistura e ela conseguiu unir as tradições. Agora nós fechamos a ala música e dança, vamos para a parte da gastronomia. Wissenwagen, está por aí já o Wissenwagen. 50 integrantes do Wissenwagen, que serve a tradicional comida e também o X alemão, carro do X alemão Wissenwagen. A filhinha sendo carregada pela mãe, né? Olha aí quem apareceu na tela da TV Legislativa, nossa filha do Léo. Um abraço para o Léo, Leonardo de Souza. A netinha do Tico apareceu na tela da TV Legislativa. Como é que é o nome dela aí, Tico? A Isabela. A Isabela apareceu na tela da TV Legislativa desde cedo, hein? Essa vai gostar de Oktoberfest. Já bebezinha. Começou cedo, hein, Rodrigo? Já de bebezinha desfilando. Deus, hein? Isso vai dar trabalho para o Léo. Eu estava animada, né? Tava acordada, né? Tava ameaçando cantar ali o Wissenwagen, viu, Marcão? Deu pra perceber uma mexida nos lábios dela ali, da pequena Isabela. Esse aqui eu não vou nem me atrever a falar o nome em alemão, mas é o carro do suco de cana, viu? Pessoal jogando bala para as pessoas e servindo, né? E servindo a tradicional garapa, meu caro Rodrigo. Depois de fermentada a garapa, vira boa cachaça, né? É verdade, Minoso, é verdade. O pessoal também no Boa Vista está ligado com a gente, a Joana. Joana, esposa do nosso Gustavo Bilinski. Gustavo Bilinski que está comandando as imagens. O Léo, a Lerissa, o Jonas, todos ligados aqui na TV Legislativa de Blumenau, acompanhando o desfile ao vivo aqui no canal da Câmara Municipal de Blumenau. Aí o carro dos amigos, o Freundwagen. Antes nós vimos o carro da cana-de-açúcar, que o Marcão não quis nem arriscar o nome, que é o Zuckenrodzapfwagen. Mais ou menos isso, né, Marcão? Mais ou menos isso. Eu fico imaginando você que está aí nos assistindo em casa, hein? É uma coceirinha no pé, não dá para vir para o desfile, para vir para Rua 15, para ir depois para o pavilhão, ver essas imagens sensacionais, espetaculares, que é o desfile da Oktoberfest. A banda alemã Garde Musikanten também está se apresentando no desfile agora. Essa é uma atração internacional que, na verdade, é da Áustria, né? O pessoal colocou aqui como banda alemã, mas ela é originária da Áustria e é a banda Garden Musikanten que está na Oktoberfest. E ela está trazendo aí o grupo folclórico da FURB, né? Premiadíssimo grupo folclórico da FURB. Vamos receber com muitos aplausos, banda alemã Garden Musikanten. Vamos fazer uma evolução aqui agora, Rodrigo. Vamos ver a apresentação do grupo folclórico da FURB agora. Temos o grupo da FURB. A FURB, Universidade Nacional, participa da... Rodrigo! Diga, Jean. Eu estou aqui com a Aline, que já trabalhou lá conosco também. E está aqui hoje representando a nossa faculdade, Universidade Regional de Blumenau. Qual o sentimento de representar a nossa FURB? Ai, o sentimento é maravilhoso. Eu adoro a minha universidade. Representar a única universidade de Blumenau. Eu sou o Rodrigo, Aline Fernanda Guzzi, que está sempre aí nos grupos folclóricos. E Rodrigo, o grupo Jean Rodrigo puxado, liberado ali pelo reitor, né? O reitor João Natel, né? João Natel.
E muitos professores, né, acadêmicos da Fundação Universidade Regional de Blumenau. Funcionários, professores e acadêmicos. É, a Universidade Regional de Blumenau, participando da 30ª Oktoberfest, prestes a completar 50 anos. A FURB é representada por todos esses integrantes que o Marcão e o Minosso comentaram agora aí. Mais crianças, mais mulheres, desfilando o Wurstwagen, o carro da linguiça, está chegando por aí, a pequeninha não quer nem saber de cola, ela vai desfilando com a sua chuquinha ali, que bonitinho, menina. Wurstwagen, o carro da linguiça, está se aproximando. Nós estamos na ala da gastronomia, né, mostrando, já mostramos o X alemão, agora a linguiça tradicional também aqui da Oktoberfest. O Rodrigo, o carro da linguiça vem com aproximadamente 50 integrantes e o que chama atenção é justamente a forma como ele se apresenta, né? Sempre fazendo evoluções na rodinha de novembro. Ele puxando esse grupo, a Tatiana Beixa, que já foi princesa da Oktoberfest. Já foi princesa. Tatiana Beixa. Se não me engano, trabalhou conosco na Câmara também, né? Trabalhou, ela é jornalista e foi assessora de imprensa. É verdade. Aí a animação do carro da linguiça. Rodrigo! Diga, Jean. Eles ensaiam bastante para fazer isso, viu? É, tem que ter ensaio, né? Eles fazem as coreografias. Aliás, já estão acostumados também, né, Marcão? É todo ano desfilando, já há um grupo, né, formado. E sempre antes comem aquela linguiça, depois no final também, né? Dá uma aquela calibrada junto com o chope. Desce legal. Ô, Rodrigo. Diga. Linguiça de carne suína, viu? Eles distribuem pro povo, viu? É, linguiça de carne suína e aí com chope. É uma mistura, né, Marcão? Pelo que não dá certo às vezes, mas tem gente que gosta, né? Sociedade Vasto Verde está chegando, se aproximando por aí. A tradicional Sociedade Rodrigo. Desportiva Vasto Verde desde Rodrigo. 1944. Rodrigo, hoje, né? Fala, sabe, tu sabes quando a gente trabalha, não bebe, né? Mas nesse caso aqui, ó, eu vou ter que degustar, não é beber, é degustar um chope. É importante movimentação aqui e o chope é o carro-chefe do outubro, né? Com certeza, com toda a razão, a maior festa da América Latina de chope. Você com certeza está no lugar do chope. Você vai experimentar um chope de excelente qualidade, igual o que eu te servi. Eu vou experimentar aqui, Rodrigo. Isso. Fica com beijo aí. É sem álcool, né, Jean? É sem álcool. Sem álcool, você lembra. Mas eu vim de carro, Rodrigo. Eu vou de ônibus. Sociedade Esportiva Vasto Verde já passando, então. Junto com a Banda Primavera. Esse é o som da Banda Primavera que está tocando agora. Muito obrigado, Sociedade Esportiva Vasto Verde. São integrantes do Vasto Verde que você está vendo aí na tela da TV Legislativa. Vasto Verde, um clube tradicional de cacetiro aqui da nossa cidade. Da Sociedade Desportiva Vasto Verde. Estamos mostrando ao vivo o desfile da 15 de novembro da Oktoberfest. São imagens da TV Legislativa de Blumenau, canal da Câmara Municipal. Muitas crianças, pais, famílias inteiras que desfilam na 15. 15 que está tomada de gente, né? Muitas pessoas, completamente lotada a rua 15. Estava todo mundo querendo ver o desfile que não aconteceu na 15 e desta vez São Pedro colaborou, deu um sábado espetacular para a gente ver o desfile, para quem está na 15 vendo e para quem está em casa como você aí que está nos assistindo aqui na TV Legislativa. Carros secos e molhados, Rodrigo. A carroça apresenta parte dos produtos elaborados e comercializados na sua maioria artesanalmente pelos colonos, né? São os tradicionais, antigos, secos e molhados. Você se lembra dos secos e molhados? E aí vem o Wurstwagen. Oh,
é um carro também tradicional, um caminhão, né? Sua carroceria foi especialmente criada dentro das características alemãs, com brasões e cores que lembram muito as regiões da Alemanha, que se tornou, né, um bar ambulante, o Lichtwagen. É, eles fazem um brinde bem molhado, viu, Rodrigo? Tomasse um banho aí, Marcão. Esse foi o verdadeiro banho do Schopen, né? Olha aí, olha quem tá trabalhando aí. Direto do Oriente, né? Não sei se é do Japão, da Coreia. Oh, não quer dentro. Da China. Mas é do Oriente. A equipe de imprensa, né, de fora do Brasil, né, de outros lugares, né, mostrando a cultura daqui. Blumenau aparecendo, portanto, em países, né, no exterior, no Oriente. Além do pessoal do Jeep Clube já está por aqui. Deixa eu conversar com o pessoal do Jeep Clube aqui. Qual é o sentimento de passar novamente pela Rua 15 de Novembro? É muita alegria. Todo ano já é muita alegria. Agora, depois dessas enchentes que Blumenau está sofrendo quase que ano a ano, é melhor ainda comemorar a cidade limpa, esse povo vindo de fora prestigiar o Oktoberfest. Abraço. É, seria melhor se não tivesse enchente, né? Bem melhor. Bom, além da imprensa internacional que está aqui mostrando, né, para outros países também, como você viu essa equipe trabalhando agora há pouco aí, a TVL está mostrando também para todos os lugares do mundo através da internet www.camarablu.sc.gov.br, é o site da Câmara Municipal de Blumenau. Em qualquer lugar do planeta é possível ver agora, simultaneamente, ao vivo, o desfile da Rua 15 de Novembro, o desfile da 30ª Oktoberfest. Essa é a atração de número 75, Rodrigo. É a Garota Peia. A Garota Peia também. Só as meninas. Peia. Só as meninas, né? Só elas. O Guilherme Furlan fez uma centopeia, diríamos assim. Tinha menina, centopeia dos homens, né? Então ele fez a Garota Peia. Não desfila, só na frente, só puxando. Só o motorista lá, o que guia, né, Marcão? É isso aí. E os demais são todas mulheres. Antes nós já vimos o grupo do Jeep Clube de Blumenau, fundado em 13 de maio de 87, já passou o Jeep Clube, agora a Garota Peia e logo depois o Locopeia também, uma locomotiva que é muito tradicional, né? O famoso trenzinho, a Locopeia, que foi construída em 1999. A Garota Peia foi criada em 2001, né? É um pouco mais recente já, a Locopeia em 99. Que aliás tem uma música muito alta, né? Então a gente vai ouvir, depois quando passar a Locopeia mais perto dos nossos microfones, ouvir também a Locopeia, que é mais uma atração da Oktoberfest. Agora o carro da família, Rodrigo. É, fechamos agora a ala a gastronomia, né? Fechamos essa parte do desfile, agora vem a ala a família, que vai mostrar, né, também a tradição das famílias blumenauenses, a família da Oktoberfest. É a ala da família que está começando aqui no desfile da 30ª Oktoberfest de Blumenau, a maior festa alemã do Brasil. As crianças sempre desfilando, essa jovem aí que está Diga, Marcão. O rapaz está desfilando por aqui. Qual é o sentimento de desfilar nesse grupo da família? Desculpa, ninguém está perguntando. Qual é o sentimento de desfilar no grupo da família? É maravilhoso. É maravilhoso. Você é da onde? Daqui mesmo? Blumenau. Cadê a criança? Vai lá na frente. Vai lá então. Vai lá, um abraço. Esse está dormindo, não aguentou o pique. E a banda Oktobertanzkapelle, você está ouvindo aí agora. Oktobertanzkapelle, anima o Terra Vista Country Club. Esse, Rodrigo, é o carro alegórico do Bela Vista Country Club. No dia 6
Fundado em setembro de 1962, o Bela Vista Country Club, que está também com o seu grupo desfilando na 30ª Oktoberfest, junto com o carro alegórico Bela Vista, né? Brindando a alegria, os sócios do Bela Vista no carro alegórico, cumprimentando a todos que participam da grande festa da Oktoberfest de Blumenau, que, aliás, só está no início, né? Vai até o dia 20 de outubro, hoje é só dia 5 de outubro, você que está nos assistindo ao vivo aqui pela TV Legislativa, a festa vai continuar então até o dia 20 de outubro, tem muitos dias ainda pela frente. Juntamente com o Bela Vista Country Club, carro alegórico do Bela Vista, brindando a alegria dos sócios do Bela Vista, o carro alegórico cumprimenta todos. E a alegria, a diversão dos integrantes do Bela Vista, agora sim com o carro alegórico, com o seu som lá no alto para divertir todo mundo. E esse carro é um carro diferente, viu? O pessoal tem que pedalar para fazer funcionar, hein? Olha só que diferente, tem que pedalar, eles ficam sentados do lado, né, Marcão? É, de lado. Tem que fazer força para o carro andar. É, imagina você ir até lá na sua casa, hein, Marcão, na rua Amazonas com um carro desse aí, não aguenta, né? Que coisa, hein? Mas é movido a chope, viu? É, só que daí não pode ir pro trânsito, né? Só pra desfilar, né? Só pra desfilar. Se aproxima a banda. Passou então o carro alegórico do Bela Vista. Agora vem aí a banda municipal da Escola Básica Municipal, a Anitta Garibaldi. A escola do Anitta, com a sua fanfarra, com a sua banda municipal, se apresentando aí. Anitta Garibaldi tem como diretora a professora Lucilene Raquel. Fala agora, diretora, aqui, qual é o sentimento de trazer o Anitta pra Rock do Novembro? Qual é o sentimento, Brasil? Muita alegria, muito orgulho pelo empenho desses nossos alunos, né? Quantos integrantes? 64 integrantes. Tá certo, obrigado. Aí a banda municipal do Anitta Garibaldi, parabéns aí pelo trabalho da banda, o Marcos Melchiorito Marquinhos, que comanda a banda municipal do Anitta Garibaldi, que era um sonho, aliás, dessa banda aí, a fanfarra tradicional do Anitta. Sempre eles sonhavam com essa banda, era fanfarra antes, agora já temos aí a nossa banda municipal. E a imagem do público, as crianças. Será que o pessoal que tá por aqui? Essa menina aí, hein? Essa é a filha do nosso Adriano Raulino, hein? Ah, é? Nem parece, né? Loirinha desse jeito, filha do Adriano. Como será que o pessoal que tá por aqui, Rodrigo? Diga, Marcão. Será que tem um espaço aqui? Né? O que você tá achando do desfile, moça? Tô achando o desfile maravilhoso, tudo muito lindo, muito organizado. Tô adorando, assim. Você é da onde? Sou de Floripa. Sou de Florianópolis, toda a família aqui? É, meus familiares aqui, todos aqui de Floripa. Já vieram hoje mesmo? Vou ficar vendo. Viemos hoje, nós temos família aqui e viemos aqui prestigiar o desfile. Depois daqui? Depois daqui a gente não sabe, tem a Vila Germânica, então tem tanta coisa pra aproveitar em Blumenau, né? É, sucesso pra você, viu? Turista de Floripa, Rodolfo. Pessoal da capital, capital catarinense, presente aqui na Oktoberfest. A Bela Bike Bar, você está vendo aí a Bela Bike Bar. É conduzida por 14 integrantes, representantes também do Bela Vista Country Club. Deixaram para seus descendentes as tradições germânicas, hoje seus netos vêm mais quieto, em forma brilhante e importante. E agora, chope bicicleta. Pensa, Rodrigo, olha a situação. É, chope bicicleta. Chope bicicleta pilotada cada uma por 3 integrantes devidamente trajados. Foram criadas pelo blumenauense Jairo Akbar em 2008 para participar dos desfiles das festas típicas da região. A chope bicicleta é pilotada cada uma por 3 integrantes devidamente trajados. Um abraço forte também para o Mauro, Mauro que é assessor do vereador Iendes Mantal, está ligado com a gente também aqui na TV Legislativa. Obrigado pela companhia aí, Mauro, a você, a toda a família, toda a equipe do vereador Iendes Mantal, os vereadores também que passaram pelas atrações do desfile da Oktoberfest, os vereadores Maurício Bol, Beto Tribes, que já foram entrevistados pelo Vilmar Minosso. Deixa eu ver aqui, Rodrigo, que carro é esse aqui? É um Fusca? É um boteco? O que é? Um Fusca? É um bar? O que é? É o Volkswagen. É carro, bicicleta. Quantos integrantes tem aqui? 50. Tomando chope aqui em cima. E tomando chope, é isso aí, Marcão. E aqui em cima?
Também, né? Qual pé? Quantos tem? Aqui em cima tem 10. 10. 10. Que coisa, hein? Olha só, Rodrigo. É gente, hein? É gente. Isso no Fusquinha não cabia nunca, né, Marcão? Não, mas olha que puxa, hein? Olha o que o Fusquinha puxa aí. É a bicicleta carro, o Fahrtwagen, como disse aí o senhor que estava comandando, está comandando o Fahrtwagen que está desfilando aí na Rua 15 de Novembro. Aí uma parte da traseira do Fusca, né? Eles colocaram a dianteira na bicicleta carro no início. A dianteira e no final vem a traseirinha, né? Isso, e no final aqui é uma bica, né? É uma bica com chão. Tem que ver, né? Sempre nesses finais aí de carros eles colocam uma bica de chope, né? É, mas ela serve tanto aqui atrás quanto lá na frente, viu? Impressionante. Ah, tem duas saídas, né? Exatamente. Olha só que legal. Distribuição em dose. Olha só, tá servindo aqui, ó. Já pensou se a moda pega, né? Até porque há uma distância considerável, né? No veículo. Então quem tá lá na frente não alcança, tem que ter a servir atrás da frente. Dado Chiran, secretário de administração, qual é a tua avaliação, a consideração do desfile até aqui? Olha, o desfile até aqui muito bem organizado, ele está de forma tranquila e muito legal, o pessoal prestigiando toda essa animação. O que chama a atenção, além da animação, a indumentária do pessoal na avenida, os costumes? É, os costumes, né, recorda, joga, e o que nós convivemos no dia a dia, o blumenauense, a alegria do blumenauense, e por tradição também tomar um bom chope, né? Carlos Chiran, ele é secretário municipal de administração. Rodrigo. Obrigado, Minoso. Minoso que está no palanque de autoridades, entrevistando aí as pessoas. A gente vê aí mais uma atração também do desfile. Nós já vamos encerrar agora essa ala da família. E logo, logo nós vamos ter a ala Alemanha-Brasil, que vai mostrar essa interação entre a Alemanha, né, terra da Oktoberfest de Munique, e o nosso Brasil, a terra da Oktoberfest de Blumenau, que está com 30 anos de história. Tudo começou lá em 1984 e agora já estamos com 30 anos da Oktober. A beleza das mulheres sempre presentes, né? Beleza da loira, loira blumenauense. Aliás, essas loiras aí, os turistas vêm pra cá, se encantam, né? E tem um detalhe, né, Rodrigo? Blumenau também, entre tantas coisas, entre tantas maravilhas, são as mulheres daqui, né? Blumenau já ofereceu para o Brasil, para o mundo, por exemplo, alguma Miss, a Vera Fischer foi uma delas, né? Entre outras que marcaram a época, a própria Cristina Biduski, que foi daqui, Ingrid Bud, entre outras que fizeram a história, né, de Blumenau com a sua beleza. Com certeza, Minoso, e a TV Legislativa mostrando o desfile oficial da 30ª Oktoberfest. Nós recebemos agora um carro. Vamos conversar com as pessoas aqui, Rodrigo. Diga lá, Marcão, vamos lá. Conversar com as pessoas que estão aqui assistindo o desfile. O que você está achando do desfile? Estou achando o máximo, estou adorando, não esperava que fosse tão bonito. Você é de onde? Porto Alegre. Como é que você? Porto Alegre também. Como é que também? Gostaram? Adorei. Primeira vez? Primeira vez, mas vou repetir. Pessoal do Rio Grande aqui presente. Muita gente do Rio Grande do Sul, viu? Porto Alegre principalmente, viu, Rodrigo? Pessoal, os gaúchos vêm em peso aqui para o Oktoberfest de Blumenau, né? Muita gente também de São Paulo, Minas Gerais, do Paraná, tem muito paranaense e os catarinenses, né? Sempre a presença marcante do pessoal de cidades aqui de Santa Catarina, que sempre vem curtir, né, a nossa Oktoberfest de Blumenau. Esse retrato aí, ó, tá assim na 15 inteira, né? Rua 15 de Novembro tá completamente tomada de gente do mesmo jeito que você vê aí, ó. Esse canto direito aqui da tela, tá assim a Rua 15 inteirinha. Principalmente ali perto do Castelinho, perto do Tunga, ali mesmo é uma agitação total. Muita gente presente no desfile da Oktoberfest de Blumenau. Esse que é o primeiro desfile na prática, né? Quinta-feira não teve abertura, desfile de abertura por causa da chuva, mas hoje esse tempo sensacional, esse sábado lindo, de muito sol, e o desfile está transcorrendo normalmente. Diga, Marcão. Olha só como essas pessoas aqui estão servindo chope pra galera, né? Deixa eu chamar o pessoal aqui, né? Vem
Toca. Vocês estão servindo chope, né? Que instrumento é esse aí? Esse aqui é o... A gente usa para carregar o chope durante o desfile do outubro e distribuir para todo mundo que está na plateia. Quantos litros? Oi? Quantos litros? É 15 na primeira parte do desfile e 15 na segunda parte do desfile. Então estou totalizando 30 litros aí, distribuindo pro pessoal e aproveitando a festa aí. Bacana, que beleza, hein? E o outro ali leva a boleia. É um banho de chope. É, e o outro leva o som, né? E não tem nome, né? Ele não soube dizer o nome do equipamento, mas o importante é que distribui chope. É isso que tá valendo. Sobre a presença de público, a estimativa da organização, pelo menos era esperada a presença de 25 mil pessoas. A expectativa é que esse número esteja ultrapassado, na medida em que, na visão que se tem, há um movimento grande de pessoas que ficaram concentradas, estão concentradas ao longo da Rua 15. Cabe à Polícia Militar oficializar a contagem de público, mas a estimativa, que era de 25 mil, já passou. O Pisswagen também passando aí, o Pipe Móvel, carro bastante tradicional da Outubro, o vovô e a vovó Chopão, também no carro alegórico do vovô e da vovó Chopão, que estão presentes desde a primeira Oktoberfest, né? O vovô Chopão que estampou o primeiro cartaz da primeira Oktoberfest e continua aí essa figura marcante do vovô Chopão. É um trabalho do publicitário Luiz Zé, né? Da nossa cidade. E hoje trazem um abraço carinhoso a esse... Como é que está o clima das pessoas aí, o público? Marcos Roberto Jana, Jean Volpato, como é que estão as pessoas aí ao longo da Rua 15 de Novembro vendo o desfile? O pessoal está acompanhando por aqui, Rodrigo. Vou conversar com o pessoal que está por aqui, né? Você está gostando do desfile? Amando. Você é daqui mesmo? Sou daqui. E essa criançada aqui? É tudo aqui. Esse aqui é neto, essa é a filha e minha amiga. Olha só, vem com a família toda. Esse ano vim com a família assistir, mas sou dona de estilo também, mas esse ano eu vim assistir. Certo, está gostando então? Adorando. Certo. Rodrigo. Famílias inteiras, né, vendo o desfile. A Europeia vai chegando aí em 2005. A Europeia também foi criada pelo Nerino Furlan. Essa grande bicicleta aí, a Europeia, essa é uma mescla, né? Aí o Jovino Cardoso, ex-presidente da Câmara, atual vice-prefeito de Blumenau, desfilando na Europeia, entre outras figuras aí que estão pedalando na Europeia. Amigo! Fala, Jean. Rodrigo, estamos aqui acompanhando. O público aqui está realmente muito animado. E o pessoal aqui está gostando. Está legal a festa? Muito, muito legal. Todo ano é assim. Felicidade para todo mundo do povo de Blumenau. Você vem todo ano? Sim, eu moro aqui. Moro aqui? Sim. Você é daqui? E sempre participa de desfile? Sempre. Você também? Não, eu sou tubarão. Tubarão e vem para cá? Para cá, na casa da minha irmã. Na casa da minha irmã. É isso aí, Rodrigo. O pessoal está acompanhando. Vemos aí agora o Fuscopteropeia, mistura de Fusca com helicóptero. É mais um brinquedo irreverente. Aí o Marcelino Campos que pilota a viatura. Rodrigo. Mistura de Fusca com helicóptero e fica girando ali em cima, né? Não fica tanto porque de vez em quando reveza, vira para um lado, depois gira para o outro. Diga, Jean. Rodrigo, a Daniele, ela veio do Recife para prestigiar o desfile. O que motiva vir do Recife para vir prestigiar o desfile aqui? A atração é boa? É muito boa, é conhecida em todo o Brasil e a gente já ouviu muito falar e por isso que a gente veio para cá. É muito longe, Recife daqui, mas a gente tá gostando, valeu a pena. É a primeira vez, né? Primeira vez. É isso aí, Rodrigo, Recife prestigiando aqui o desfile da Oktoberfest. A Pernambucana falando na TV Legislativa. Nós vamos aí agora o Schnappfeier. Esse carro aí foi fabricado na Suíça e foi importado para o Brasil para os desfiles da Oktober. O Schnappfeier. Nós ouvimos aí a música do Vox 3, Vox 3 também, que é um grupo marcante da Oktoberfest, os irreverentes Vox 3.
O som deles é bastante evidenciado nos desfiles desses carros, né, que colocam esses sons automotivos para animar o público. A tricicleta também se faz presente aí, a tricicleta. Um detalhe bastante importante, o turista deve estar acompanhando, e como novidade, quem nos assiste pela internet também, muitos brinquedos, né, com base na bicicleta, adaptada, é porque a bicicleta foi e é o meio de transporte, o meio... Nossa, o Marcão tá pronto ali para entrevistar. Fala, Marcão. Da tricicleta aqui, qual é o sentimento de estirar pela Rua 15 de Novembro? O que é esse brinquedo? Ah, o sentimento é de muita emoção, esse pessoal todo muito bonito, de todo lugar do Brasil aí, eu acho que é só alegria. October é alegria. É a tua tricicleta? Sim. Você que inventou? Não, é dos amigos. É um grupo de amigos que inventou a tricicleta e a gente está aí desfilando. Rodrigo. É, pedalando conjuntamente, né? De vez em quando um descansa, um para, um sacaneia o outro, para de pedalar. E aí um tem que pedalar sozinho, né? Mas é a tricicleta aqui. Rodrigo. Passou por aí. Fala, Jean. Rodrigo, a Márcia aqui do meu lado, ela prometeu que vai fazer um convite em alemão para o mundo inteiro para vir para o October. Márcia. Vamos fazer esse convite? Vamos fazer. Ich werde die ganze Welt einladen, für mit uns hier in Blumenau feiern kommen. Und auch ein schöner Schöpfring, ein ganz geiler, schöner Schöpfring. Eu entendi tudo, Rodrigo. Eu sei, se quiser, depois eu falo pra ti o que ela falou. Mas eu vou confiar que é o convite mesmo. Obrigado, Márcia. Rodrigo, o pessoal tá inspirado aqui. O pessoal tá inspirado. A Improse, tá Improse pra ela também aí. A Improse pra todo mundo que tá ouvindo, pra quem tá vendo, assistindo a TV Legislativa de Blumenau. Imagens do desfile oficial da Oktoberfest, ao vivo aqui pelo canal da Câmara Municipal. Esse é o pessoal do SENAC, Rodrigo, desfilando nesse momento. Nós já entramos agora na ala turistas, nós já estamos agora, já saímos da ala Alemanha-Brasil, e a banda Blumenau Band Show está tocando agora, vamos ouvir. Banda Blumenau, Rodrigo. Banda Blumenau Band Show, que vem acompanhado do grupo Cidade de Blumenau e Visitantes, né? Esse grupo aí, seus trajes típicos próprios, se encontra com hora marcada para mostrar um pouco ao público a alegria de desfilar nos 30 anos da maior festa alemã brasileira. São os visitantes de Blumenau que estão desfilando aí também, esse grupo que... tem bastante gente, né? Como tem gente nesse grupo aí? Olha a criancinha aqui, lindinha, hein? Amigo, esse aqui é o grupo de Blumenau. Você tá festa aqui na Rua 15, é o grupo de Blumenau, né? Esse é o grupo Blumenau. Quantas pessoas? 150 pessoas. Quem quis vem aqui? Quem quis vem para desfilar no grupo Blumenau. Rodrigo. Exatamente, são pessoas que se inscrevem, né, Marcão, para desfilar nesse grupo aí. O pessoal faz a inscrição antecipada e dizendo, ó, eu quero desfilar. E aí a Maria que tá animada por aqui. Ô Maria, vem cá. Qual é o sentimento, Maria? Olha, o sentimento é de blumenauense feliz, que adora a cultura de Blumenau, adora as tradições germânicas. É blumenauense de coração. Tá contente? Muito feliz. Muito turista? Bastante. E o grupo de Blumenau está aqui para receber os turistas com muito amor e muito carinho. Rodrigo, essa interação importante entre blumenauense e turista, né? Sempre tentando agradar ao máximo quem vem de fora. Os olhos claros desta pequena loirinha que certamente está começando agora a curtir a Oktoberfest, que já tem 30 anos de história. O tulipeiro também tomando seu chope, né? A famosa tulipa que lembra aí o chope. E o giro dentro, do tulipeiro, né? Como é que é, Marcão? E o giro do tulipeiro, né? É, olha só, ele tem fôlego para isso, né? Toma tulipa e faz um giro. Rodrigo, só me permita fazer um registro. Há pouco você fazia referência a uma equipe de TV japonesa, a NCK, que faz uma cobertura desde a abertura lá de quinta-feira da Oktober, e outros canais de televisão, meios de comunicação impresso, enfim, há um registro aqui da imprensa internacional, da imprensa brasileira, inclusive alguns helicópteros já sobrevoam aqui para fazer cenas, tomar cenas de cima, que nós vamos ver depois no noticiário, nos telejornais pelo Brasil.
E o pessoal fazendo aqui registro com a câmera fotográfica, com o celular, mandando mensagem para os amigos, parentes. É um registro que a gente faz, que acontece aqui nos bastidores do desfile. Legal, Minosso. Agora a ala turistas, essa é a última ala do desfile que está mostrando, né, os 30 anos da maior festa alemã do Brasil. Ô Rodrigo, pessoal de Florianópolis desfilando, qual é o sentimento de desfilar aqui em Blumenau? A gente é de origem alemã, então é a oportunidade de a gente voltar às raízes, né? É uma delícia desfilar aqui, a gente vem todo ano. Vocês são de Florianópolis? Florianópolis. E a pequena, veio a primeira vez dela? É, a primeira vez, ela tá curtindo bastante, tá sorrindo pra todo mundo. Chama bastante atenção, né? E você, qual é o teu sentimento de trazer a filha pra essa festa? Ah, é uma emoção muito grande, uma alegria bem bacana mesmo, esse astral, essa energia, muito boa aqui. Rodrigo. É, os olhos claros da pequena Lurigana. São daqui mesmo, né? Mas foram para Florianópolis, mas são enraizados aqui com a família aqui de Blumenau, da região aqui do Vale do Itajaí. Nós temos ainda a menos de 10, talvez, né, grupos para passarem pela rua 15 de novembro, ainda aqui nesse ponto, onde nós estamos levando até você as imagens do desfile da Oktoberfest. Já estamos na reta final do tradicional desfile, é o primeiro. Restam ainda mais 4 na sequência. Teremos desfile também na quarta-feira agora, no outro sábado, na outra quarta-feira e no outro sábado, aí sim, o último final de semana. E a Torre da Matriz sendo focalizada pela TV Legislativa, tradicional Torre da Catedral São Paulo Apóstolo. Então nós estamos chegando quase ao fim do desfile que a TV Legislativa vai mostrando ao vivo para você. Diga, Marcão. Neste momento é uma travada aqui no desfile. Sim, espero, né? por algum tempo aqui... de frente ao palanque das autoridades, meu caro Rodrigo, né? Mas neste momento começa a ter fluidez, né? E continua o desfile. Continua, deu uma travada, né? Deve ter acontecido alguma coisa lá na frente, mas agora já continua andando aí as atrações do desfile da 15 de novembro, da Oktober. Estamos vendo ainda o grupo Cidade de Blumenau e visitantes. A banda São Pedro também está se apresentando. Vamos ouvir um pouquinho então da banda São Pedro aqui na TVL. Eles são de Gaspar, viu, Rodrigo? A banda São Pedro também é conhecida na gente. Oktoberfest que acabou provocando o surgimento de outras festas típicas em toda a região do Vale e por Santa Catarina. Uma das tradicionais festas aqui próximo de Blumenau é a Fena Record, que ocorre anualmente na cidade de Brusque. Banda São Pedro se apresentando na Oktoberfest, essa banda de Gaspar, né? E o Instituto Federal Catarinense logo vem aí na sequência. Nós queremos lembrar você que está acompanhando a TV Legislativa que hoje à noite, a partir das 11 horas, nós iremos reprisar esse desfile na íntegra. A partir das 11 da noite de hoje, você que não conseguiu pegar o desfile inteiro, hoje 11 da noite você vai ver de novo o desfile e a reprise aqui pela TVL. E amanhã, domingo, 4 da tarde, 4 horas da tarde de amanhã, a reprise do desfile da Oktoberfest e também amanhã, às 11 horas da noite, amanhã às 11 horas e às 4 da tarde, as reprises, portanto, do desfile da Oktoberfest, que vai ter repercussão ainda durante a semana. Iremos informar a você, telespectador da TV Legislativa. Nós também queremos agradecer a Terra Sol Imóveis, em nome do senhor Osmar Guedes, que nos cedeu aqui o espaço onde nós estamos com o nosso estúdio, aqui ao lado da rua 15 de novembro. Muito obrigado ao senhor Osmar Guedes, da Terra Sol Imóveis, que nos auxiliou cedendo esse espaço para que nós pudéssemos trabalhar nesta tarde de sábado. Diga, Marcão. Essa é a banda musical da Escola Básica Municipal Henrique Alfer, viu? Henrique Alfer, banda musical do Henrique Alfer, vamos ouvir. A música da Marreca, a Escola Henrique Alfer, que tem a sua banda fundada em 2000. Esse grupo irreverente aí é o grupo de dança folclórica Alle Tanzen Zusammen. O pessoal de Guabiruba também está desfilando por aqui, né? Qual o sentimento de vir ao Oktoberfest, vir a Blumenau e desfilar aqui?
É muito importante, é muito interessante para trazer a cultura germânica do nosso vale à Oktoberfest também. Qual é o grupo de vocês? Grupo Alle Tanzen Zusammen. Guabiruba. Guabiruba. Rodrigo. Alle Tanzen Zusammen, portanto, grupo de Guabiruba. Esse chapéu é que as moças usam é bastante diferente, né, Marcão? Chapéu com uma espécie de rolos vermelhos, né, lá em cima. Bem diferente, realmente, esse pompom. Traje, né? São pompons, né? Pompons vermelhos, né? Vários. Bem diferente mesmo. Nós estamos vendo aí o grupo Camarada em Jetski Gets. Mais um grupo de amigos aí na Oktoberfest. Depois do grupo Camarada em Jetski Gets, nós estamos vendo aí o Blind Knife Wagen, fundado em 2002. Pequeno bar se transportou para os desfiles da Oktoberfest com um vagão estilo bar, né? O Kleine Kneipen Wagen. Deixa eu perguntar aqui, o que é o Kleine Kneipe? Kleine Kneipe está representando todos os pequenos bares de Blumenau. Tá certo. Quantos estão aí? Nós somos em 60 integrantes. Muito show, hein? Muito show, muita alegria, muita música. Eu acho que é o contagiante da festa. Tá certo. Agora vamos tomar uma doliva pro pessoal aí. Você pode confirmar aí, Marcão? Letícia, te amo. Você pode confirmar com eles aí o Kneipe, eu acho que é bar, né, em alemão, né, Marcão? Esse é o carro representando os bares aqui da cidade de Blumenau. É, tem muitos grupos, muitos carros alegóricos que levam esse nome de Kneipe, né? É, viu, Rodrigo? Oi, Minos. Deixa eu perguntar para quem sabe, o que significa Kneipe, vereador Beto Trudé? É um pequeno cachaço, um pequeno brinde, né? Que os alemães fazem. Então, um Kneipe para todo ele. Italiano seria um trago. É bom falar com quem entende. Brasileiro seria pequeno bar. E a alegria do desfile da Oktoberfest. Diga. Rodrigo, aqui a gente já é a vista trenó penha, já em clima de Natal. Nós já estamos em clima de Natal, é isso? Já para lembrar o Natal, tá aí duas vezes. Isso mesmo, para lembrar o Natal. Para lembrar o Natal. É isso aí, Rodrigo. Trenopeia, lembrando aí o Natal que vem aí, dezembro. É o Natal no Oktoberfest. Mais um brinquedo da família Peia, Trenopeia. Brinquedo alusivo, portanto, ao Natal, quase finalizando já o desfile. Nós temos agora, por último, Bom de Peia e depois já teremos o encerramento do desfile. Logo no fundo você já vê lá a multidão que vai aparecer logo logo nas imagens da TVL. O Bom de Peia é a última atração do desfile oficial da Oktoberfest. O primeiro desfile na prática, né? Mostramos ao vivo para você imagens de toda a nossa equipe que trabalhou nesta tarde de sábado, encerrando com esta viatura, com esse Fusca aí da Polícia Militar, o desfile da Oktoberfest neste sábado 5 de outubro, que está terminando o desfile que a TVL, o canal da Câmara Municipal, abriu espaço para mostrar para você. Diga, Marcão. Vamos ouvir aí as pessoas que acompanharam o desfile. O que você achou do desfile? Muito bom, primeira vez. Primeira vez, você é da onde? São Paulo. São Paulo, primeira vez em Blumenau? Não conhecia o desfile? Primeira vez. Achei ótimo. E você, o que você achou do desfile? Maravilhoso. Realmente uma festa fantástica. Aqui vocês vão lá para o Parque Vila Germânica? E vamos para a Vila Germânica. Chegaram quando aqui? Sexta-feira à noite. Vai embora quando? Segunda de manhã. Tá certo. Boa estada para vocês aí, viu? O pessoal gostou. Deixa eu conversar com mais pessoas que estão por aqui. Deixa eu conversar com essa moça. Gostou do desfile, moça? Tudo bem? Gostou? Gostei, muito lindo. É? Você é daqui mesmo? Goiás. Goiás, pessoal de Goiás, animado ela, né, tipo?
Valeu, Marcão. Marcão entrevistando as pessoas. Aí o desfile terminou e as pessoas agora estão indo já para suas casas, retornando ao Parque Vila Germânica também, à Torre da Matriz, da Catedral São Paulo Apóstolo. Céu azul nesta tarde de sábado. E nós vamos fechar aqui a nossa transmissão chamando o repórter Jean Volpato para o seu destaque final, para o seu encerramento. Olá, Jean. Olá, olá, Rodrigo. É isso aí. As pessoas já estão a caminho da 15. Foi um desfile realmente emocionante. E eu estou aqui de volta com a nossa entrevistada do começo. Foi um desfile que marcou para a história, né? É o que a gente pôde perceber, as pessoas comentando. Com certeza. Eu acho que superou as expectativas para ser o primeiro desfile, já que quinta não teve, né? Foi um desfile muito lindo. E agora são os pavilhões, né? É isso aí, Rodrigo. Valeu, Jean. Um abraço para você, o Jean Volpato, que trabalhou conosco aqui nessa transmissão. Marcos Roberto Jean, é você agora, Marcão. Pois é, meu caro Rodrigo, já estamos aqui na dispersão, né? As pessoas começam a tomar aí a Rua 15 de Novembro. No total foram 106 atrações que passaram por aqui, viu, Rodrigo? E a partir de agora, o Parque Vila Germânica já está aberto, esperando todas essas pessoas lá para curtirem mais uma noite de Oktoberfest. Foi um prazer trabalhar aqui na TV Legislativa, mais uma vez, levar aí para Blumenau e para o mundo através da internet esse desfile belíssimo que a gente tem o maior orgulho de fazer aqui na Rua 15 de Novembro, tá certo? Um abraço a todos que curtiram o desfile pela TV Legislativa. Um abraço, Rodrigo. Um abraço, Marcão. Um abraço para você pelo décimo ano consecutivo, o décima vez que a TVL mostrou ao vivo o desfile da Oktoberfest. Agora é com você, Vilmar Minosso. Uma palavrinha rápida aqui do vereador Beto Tribeste, que nos acompanha nos trabalhos. O que dizer do desfile aqui, o primeiro dessa temporada? Mais um show, né? Blumenau dá mais um show. A Rua 15 lotada de turistas da comunidade blumenauense. Um bom tempo de desfile. Realmente a comunidade sai daqui nesse momento muito contente. Parabéns à organização por esse desfile. Ok, muito obrigado então ao vereador Beto Tribeste. Ele que fez parte aqui junto com Maurício Gual, com o secretário de turismo, outras autoridades que acompanharam o desfile, o primeiro dessa temporada 2013. Tem mais quatro na quarta, no sábado, quarta-feira 19h30, no sábado sempre às 16 horas. Volta com os senhores. Rodrigo Vieira. Obrigado, Vilmar Minosso, participando do palanque de autoridades, entrevistando o vice-presidente da Câmara, vereador Beto Tribes. A Câmara Municipal de Blumenau agradece você que está aí na companhia, na audiência da TV Legislativa, que eu repito, hoje às 11 horas da noite vai mostrar novamente o desfile, vai reprisar toda essa emoção, a alegria, a tradição do desfile da Oktoberfest. Não esqueça então, hoje, 11 da noite, e amanhã durante o domingo, 4 horas da tarde, a reprise do desfile da Oktoberfest, e também domingo, 11 horas da noite, são as reprises que a TVL vai mostrar, portanto, aqui no final de semana, novamente, o desfile da 30ª Oktoberfest. Muito obrigado a você que esteve com a gente, obrigado a toda a nossa equipe que trabalhou neste sábado à tarde, e agora fica a dica, até o dia 20 de outubro segue a maior festa alemã do Brasil, 30 anos da Oktoberfest. Um abraço a todos, TVL na Oktoberfest 2013.